Eu vou dar início aqui à nossa edição do Marxismo e Marxismo desse ano, Marxismo e Marxismo 2016, que esse ano discute o tema capital e poder. O que vocês estão vendo aí na projeção, no entanto, não é o cartaz da edição desse ano do evento, mas da primeira edição do evento, que ocorreu em 2007, portanto, a gente está na 10ª edição desse evento. Que hoje é tão associado à imagem do nosso grupo que muita gente chama o evento de NIEC, mas na verdade o evento é o Marxismo-Marxismo. A gente tem realizado ele anualmente desde 2007 e desde 2011 ele tem formato híbrido, isso nos anos ímpares o evento tem um caráter de colóquio internacional e nos anos pares tem um caráter de curso semi-local, porque tem vindo gente fora também para assisti-lo, que nos deixa muito felizes. Eu queria dizer sobre esse evento algumas coisas. Esse evento, de fato, foi uma tentativa do NIEP de se constituir como grupo para fora dos limites do próprio grupo. A gente, desde o início... Não exatamente desde o início do grupo, mas muito próximo a isso. A gente sempre teve uma interlocução interna muito grande, temos debatido nossos trabalhos e discutido questões da conjuntura, questões teóricas, questões da nossa vida privada, etc., entre nós. E a gente, em algum momento, achou que seria de bom grado se a gente pudesse levar essa discussão ao público. Bom, então, de início, a gente imaginou de fazer um curso como... quase era um curso imenso. Se o Rodrigo puder baixar ali um instantinho, aí vocês vão ver o programa. Eram 3 meses de curso, uma megalomaníaca. Megalomania danada. Eu sou um cara meio conhecido pela megalomania, e a formatação original do formato foi uma proposta assim que eu construí com alguns colegas, mas esse traço da megalomania apareceu ali, e o NIEP comprou a história, foi uma coisa impressionante. E a gente fez um evento de 3 meses, que mobilizou muita gente. Eu não sei exatamente se tinha aquilo que se chama de demanda reprimida, alguma coisa dessa natureza. O fato é que foi um sucesso imenso de público a primeira edição, e que nos deixou animados para fazer a segunda, a terceira e daí por diante, mas também muito assustados, porque para quem veio... se reunir com um grupo de estudantes numa turma numa sala de aula e viu chegarem 300, 400 inscrições em poucas semanas, foi realmente uma surpresa. O evento original tinha todos os participantes do evento original estão aqui, exceto o Mário Duaia e Badaró. Badaró está viajando, Mário não integra mais o NIEP. Todos nós estamos aqui ainda nessa edição, sobrevivemos a esses anos todos. Pois bem, desde o momento em que a gente lançou o projeto do colóquio, o evento cresceu em exposição. E tem sido uma luta para a gente em tentar manter a nossa fidelidade aos princípios desse grupo e desse evento. Por exemplo, a questão da gratuidade. Todos vocês sabem que a gente cobrou R$ 10 para a inscrição, com isenções mais fartas do que as. Do que as cobranças. E, na verdade, a gente desejava que isso não tivesse de acontecer, mas a gente teve uma experiência muito desagradável em 3 edições do evento, em que nós recebemos um volume muito grande de inscrições logo nas primeiras semanas. Não estou exagerando, coisa de 300 inscrições, e essas pessoas não apareceram no evento. Então, a gente negou outras inscrições, talvez em maior número, e ficamos com o auditório vazio. Isso aí, a gente cerceou a participação de muita gente que tinha interesse em estar aqui, em participar. Etc. Não, a gente não vai impedir ninguém de entrar. Se chegar ali, vai entrar quantos vierem, enfim. Mas, de fato, a gente tem um indicativo até pela questão da acomodação no ambiente, de ter uma situação minimamente agradável. Mas, depois de um certo momento, a gente percebeu que, lamentavelmente, a nossa cultura ainda é muito imbuída do compromisso
via pagamento, é uma coisa elemental, não é culpa de ninguém e também não é culpa nossa, mas então a gente tem feito isso para esse, mesmo para esse evento pequeno, mas de fato o coração do IEP é imenso para todos os pedidos de isenção, ninguém precisa pagar para participar desse evento. A ideia, o que a gente quer é que haja um mínimo estabelecimento de um compromisso entre o público e o evento, porque isso é importante para que a gente organize o evento de maneira adequada, para que tenha um auditório do tamanho adequado, para que tenha um equipamento de som do tamanho adequado, e aí a gente se vira para tocar o restante. Esse é um compromisso. O outro foi com a qualidade, evidentemente, do evento. A gente tem sido muito cauteloso em escapar de um certo perfil, que é o perfil do NIEP, que para nossa sorte é um perfil muito heterogêneo. O INEP não tem uma linha diretriz, ele não é um grupo lucaxiano, não é um grupo gramsciano, enfim, tem uma presença mais forte de lucaxianos, de thomsonianos, de gramscianos, mas nós somos, acima de tudo, pessoas de esquerda, comunistas e marxistas, enfim, isso é o que nos une. Muitas das diferenças entre as nossas formulações são meras diferenças da expressão de um sentimento comum. Todos nós rejeitamos o capitalismo, todos nós queremos encontrar as palavras corretas para finalmente mobilizar as pessoas em favor de uma transformação social. A UNEP tem a convicção de que o capitalismo não tem mais nada a entregar para a humanidade, para além do que já nos negou. Enfim, se há um sentido humano nessa sociedade, de fato há, porque se trata de uma sociedade contraditória, esse sentido humano tem sido cada vez mais sufocado pela sua barbárie. A gente vive hoje tempos horrorosos em qualquer lugar do mundo, em qualquer domínio da existência humana, e mais do que nunca nos parece necessário que nós encontremos um diálogo, uma forma de dialogar entre a gente, entre as pessoas que têm essa preocupação, para enfrentar o efetivo oponente. A luta não está entre os altosserianos, os lucaxianos, ou deles com os... A luta está de nós todos contra o capital. Enfim, o NIEP tem essa premissa que aparece no grupo, e a gente tenta trazer essa heterogeneidade, essa pluralidade para os nossos eventos, sem omitir as nossas diferenças, que são, às vezes, diferenças importantes. Contra convidados, nós somos ainda nesse evento muito comedidos. Na verdade, a gente escolhe uma pessoa para vir. Esse ano é o nosso querido Paulo Nakatani, professor lá da Universidade Federal do Espírito Santo, que já deveria ter vindo aqui há bastante tempo. Se trata de um marxista muito importante, sobretudo no campo da crítica à economia política. Milita há anos e anos e anos na Sociedade Brasileira de Economia Política. É amigo nosso, é uma pessoa muito fraterna e que tem muito a dizer. Eu tenho certeza que todos nós vamos nos engrandecermos com a presença de Paulo aqui. Espero que vocês curtam a exposição dele. Hoje, o evento começa a discutir esse tema, capital e poder, e nós começamos, mais ou menos, se não me engano, a gente começou o outro com o Mário Duaier, depois vim eu, e logo em seguida estava a Virgínia. A Virgínia já aparece ali, Mário, eu, Marcelo e Virgínia. Então, mais ou menos o que a gente teve hoje. O Mário não está no grupo, vemos João e Marcelo, e está aí a Virgínia. A gente, sem querer, não foi deliberado, mas reproduzimos a ordem do primeiro evento. Virgínia está subindo aqui, nossa queridíssima. Virgínia, junto com Marcela Soares, companheira aqui da UF, do Serviço Social, vão discutir hoje o tema trabalho e capital, as contradições políticas contemporâneas. Eu estava comentando com a Marcela que eu fiquei achando que o nosso evento está meio com cara do Ministério do Temer, porque tem as mulheres no primeiro dia e depois elas desapareceram, mas, enfim, eu fiquei meio envergonhado, eu confesso, mas, pelo menos, a gente vai abrir com elas e vocês vão ficar pasmos de ver o que as mulheres do NIEP são capazes de fazer. Impressionante. Amanhã a gente segue com o minicurso de dia, comigo e com o Marcelo, e de noite André Guimarães Augusto e Demian Bezerra de Mello discutem aqui o tema O Novo Capitalismo e a Nova Direita. Demian e André são pessoas que têm sido muito reconhecidos
pela discussão desse tema. Eu acho que é uma oportunidade extraordinária para todos nós de ouvi-los no mesmo espaço, falando sobre essa preocupante ascensão da nova direita nesse capitalismo da nossa época. Em seguida, tem uma de certa dificuldade, porque Demian e Philippe Demier se fundiram numa única pessoa, mas a gente vai dividi-los nas mesas, o que Philippe vem em seguida com Paulo Henrique, meu colega de departamento, discutir Estado moderno, capital e classe dominante. A gente quis provar que Demian e Demier são duas pessoas diferentes. Demian está aqui e Demier vem no dia 29. E, finalmente, a gente tem a exposição do Paulo, que vai falar sobre... a gente fez questão de manter isso, tá, okay? Talvez a violência mais horrorosa da nossa época seja a violência imposta pelo dinheiro, tá, okay? Talvez a gente possa tomá-la como a violência oculta que muitas vezes alimenta todas as outras e reproduz todas as outras. E Paulo vem tratar desse tema sem tratá-lo de maneira tão ostensiva, mas me parece que o público será contemplado com uma exposição que aponta diretamente para a questão que debate o evento. É isso, eu não vou tomar mais o tempo de todos, mas eu gostaria de coração de agradecer ao público o evento. Esse evento é um evento que dá muito trabalho, que é feito pelo UNIEP com muito carinho, envolve muita gente. A gente tem um conjunto de estudantes, de professores, que bota a mão na massa. Tudo desse evento é feito pelos professores e pelos estudantes que participam do UNIEP. A gente não contrata pessoas externas, não paga, não faz nada. Cartaz, colar cartaz, distribuição de panfletos, Facebook, a página do UNIEP. Tudo isso é feito pela gente, não é terceirizado, não é feito pelas instituições que vivem de parasitar a universidade pública. Instituições essas que têm penetrado cada vez mais na universidade pública e dilapidado a universidade pública. A gente não concorda com esse tipo de prática e, portanto, mete a mão na massa. É um trabalho extraordinário, mas é também muito interessante perceber que, nas 10 edições desse evento, a equipe do UNIEP apareceu com desprendimento de propósito e trabalhou incansavelmente. As edições grandes são muito cansativas. Por exemplo, a gente ainda, essa semana, hoje, Virgínia entregou a prestação de contas da FAPERJ do ano passado. A gente está já rolando esse evento. A FAPERJ, a quem eu tenho... eu tenho que agradecer aqui, porque ela patrocinou o UNIEP aí numa verba e tal, mas também é de lascar, porque a instituição fica ali, né? É um agradecimento à FAPERJ que eu estou fazendo. Mas, enfim, a gente recebeu a verba da FAPERJ do ano passado no dia 30 de dezembro, e a gente pagou passagem e tal, tinha uma grana expressiva pendurada lá nos nossos cartões de crédito, que depois a gente pagou. Então, é feito assim o evento, não é... A gente não é uma máquina de produzir marxistas e os marxismos. A gente faz isso aqui para discutir publicamente o que interessa a todos vocês e a todos nós, que é a formação de uma consciência revolucionária. Eu espero que Virgínia faça a sua exposição usualmente extraordinária e Marcela, idem. Boa noite a todos. Está dando para ouvir legal? Não preciso nem mexer nisso aqui, né? Não, preciso. Tá bom? Está melhor lá atrás? Está dando para ouvir? Então tá. Bom, acho que a apresentação que o João fez do UNIEP é extraordinária, porque é nossa vida. Só fazer dois reparozinhos de implicância. Nunca tivemos um UNIEP de sala vazia, apesar do povo se inscrever e não vir. Porque, na verdade, não eram 300, João, é porque ele deu muitas horas de aula hoje. A gente teve no primeiro UNIEP, se eu não me engano, 800 inscritos. Nós ficamos com problema, não tinha nenhuma sala capaz de abrigar isso. A gente conseguiu uma sala para 400, e encheu a sala de 400, mas o medo da gente é que os 800 viessem. E é uma coisa bem interessante, porque existe, de fato, uma preocupação importante, jovem, de qualidade no que a gente faz. Qualidade massiva, e não só uma qualidade que é feita para poucos, é a qualidade para muitos. Eu acho que isso o UNIEP tem, é uma marca do UNIEP fundamental, que é a socialização
da produção de conhecimento, não simplesmente uma socialização feita de qualquer jeito, a toque de caixa. Então, acho que isso... Estou só acrescentando aqui, porque eu adorei essa apresentação. Nós somos, né, do NIEP, então é uma mesa, ou são mesas NIEP que a gente está vendo. Bom, isso posto, eu não nem vou agradecer de estar aqui, né, porque não faz sentido, né? Mas eu agradeço assim mesmo, porque, apesar de ser do NIEP desde criancinha, do NIEP, né, não eu, desde que o NIEP nasceu, eu estou nos dois últimos anos muito afastada, porque eu peguei muito trabalho fora, então eu não consigo acompanhar. Mas vou acompanhando como dá, fazendo o que dá para fazer nessa nossa solidariedade meio alucinada. Bom, eu acho que a gente... O tema, o título que eu coloquei é um título já cumprido, o tema é cumprido, dificilmente eu vou chegar no final, então vou ver se eu consigo ir trazendo alguns elementos da parte final para o começo, porque é um tema muito inquietante, que é a política para o trabalho e o trabalho da política, capital e dominação contemporâneas. E eu estou tentando pensar isso no Brasil e fora do Brasil, e aqui é só um começo, mas é muito inquietante, vamos dizer, que não vivemos tempos bonitos. Né? O Brecht tem aquela frase maravilhosa, lembrando que vivemos tempos sombrios, e é muito importante que a gente saiba que vivemos tempos sombrios. A gente está em condições de exceção, embaixo de um golpe jurídico-parlamentar que está favorecendo uma intensa e extensa rapinagem absoluta dos recursos, nomeadamente públicos, tá certo? E sobre tudo o que for limite ao capital existente na vida social brasileira. Então, a gente está assistindo isso assim, de uma ferocidade e de uma velocidade muito impressionante. Lógico, não foi nenhum julgamento, nenhuma eleição parlamentar. Eu acho que tem algumas coisas importantes que a gente tenha claro. Quando a burguesia rompe com aquilo que ela própria considera direito burguês, nós estamos em situações complicadas. E é isso que a gente está assistindo. Não foi um julgamento no sentido jurídico, porque não havia substância jurídica para aquele julgamento. E dois, tampouco foi tal como foi divulgado pela mídia, foi uma escolha política pelo conjunto da obra. Aquilo não é uma escolha política, aquilo é uma escolha arbitrária de um segmento de parlamentares que arbitrariamente decidiu que, a partir de um argumento jurídico, era possível e desejável realizar um impedimento. E falo isso com muita tranquilidade, nunca defendi Dilma, menos ainda Lula, nunca fui, desde o primeiro governo PT, estou na crítica do governo PT, o que não justifica não entender o que está acontecendo na nossa cara. Então, óbvio, eu não falei primeiramente fora Temer, porque eu vou falar fora Temer, em primeiro e último lugar. Tá bom? Só o que a gente assistiu foi uma manobra parlamentar para selecionar cuidadosamente uma nova presidência da República, segundo critérios arbitrários, amparado por um judiciário medroso que se submeteu docemente a fazer o papel de cereja de bolo com o ridículo daquele Lewandowski ali na frente. Bom, e não tem nada, eu acho que até já escrevi sobre isso, talvez o que mais tenha me incomodado tenha sido a postura de altaneira dignidade da Dilma, que foi incapaz, em um dia inteiro de debate televisado, dizer para a população o que estava acontecendo. Aí sim seria política. Sequer isso tivemos. Ao contrário de dizer o que estava acontecendo, dizia, ora que era golpe, ora abaixava a cabeça e data vênia, aceitava toda a legislação, inclusive aquela palhaçada que estava ali em curso. Então, realmente, vivemos tempos sombrios. Mas a rapinagem, o que interessa para a questão do trabalho e o trabalho da política, é o próprio processo de rapinagem, né, que começa com uma rapinagem do voto, segue por uma rapinagem de direitos civis. E eu lembro a vocês que nós estamos num processo de implementação oficial de censura, não só com a proposta da escola sem partido,
Mas, pelo abandono de qualquer discussão sobre regulamentação da mídia, e nós hoje estamos efetivamente sob censura na mídia, eu tenho me dado ao trabalho de segurar a ânsia de vômito e assistir o Jornal das 8h30, né, que agora é 8h30, 8h40, da TV Globo, todos os dias que eu posso. Felizmente, alguns dias eu não posso, o que me salva da insanidade agora. É censura aberta, explícita, claríssima. Ainda quando, eventualmente, diz alguma coisa, diz de forma censurada. Então, a rapinagem de direitos econômicos da burguesia para as grandes maiorias, quando eu digo direitos econômicos da burguesia, é o direito da propriedade, que é o direito burguês por excelência. Tá certo? Nós estamos assistindo expropriações seguidas de propriedade legítima de grande parte da população, cujo direito deveria estar sendo assegurado pela legislação burguesa e que é expropriado apesar da legislação burguesa. Então, é rapinagem de direitos sociais, então, se todo mundo já conhece, eu não estou falando nada de novo, aposentadorias, direitos trabalhistas, etc., tudo isso feito com beneplácito jurídico, que provavelmente vai legislar em seguida, legalizando essa nova rapinagem. Vamos deixar bem claro, todos esses são direitos burgueses, isso é, direitos que estão inscritos numa Constituição burguesa, numa sociedade capitalista, e que, portanto, fazem parte já da ordem da vida social sobre o capital, mas não foram nem inventados, nem doados, e muito menos concedidos pela burguesia. Ao serem inscritos numa lógica social capitalista, eles se convertem, conquistas sociais se convertem em formas de garantia da propriedade burguesa. O Estado é isso, né? O Estado, isso não é um sujeito, isso não é uma coisa, isso é um lugar de uma relação social de dominação de classes, é um lugar onde a conquista de uma luta popular da classe trabalhadora vai se converter nesse processo do Estado numa conquista de todos que apaga a classe trabalhadora, não é isso? Bom, já tem algum tempo que nada mais se converte em conquista de todos que apaga a classe trabalhadora. Ele apaga a classe trabalhadora sem fazer conquista de todos, que são os programas focais. E agora nós estamos assistindo à expropriação brutal de todos eles. Não significa... A população está razoavelmente... A gente não está assistindo um levante imediato e brutal. Mas não significa que a população seja tola ou idiota. Está todo mundo sabendo e assistindo o que está acontecendo. Todos sabem que a Globo censura, todos sabem que a Globo mente, todos sabem que houve um golpe, todos sabem que estão roubando, estão metendo a mão. Na versão popular, todos estão roubando. Tiraram os novos ladrões, puseram os velhos de volta. Mais ou menos assim. Né? Mas todos sabem que esse processo está acontecendo. De alguma maneira, tanto o Estado... Essa situação precisa ser trabalhada pela gente. E eu acho que o Gramsci tem uma expressão que é muito interessante, em que ele diz que, muitas vezes, menos do que descobrir uma grande... O conhecimento nem sempre é uma grande descoberta. Ele é, muitas vezes, repetir aquilo que a gente tem certeza, aqueles elementos que são fundamentais. Pois bem, essa circunstância, tanto de crise política quanto de crise econômica que o Brasil vem atravessando com esse golpe, tem posto o Estado a nu e a classe dominante a nu. E a gente precisa dizer isso, repetir isso, mostrar isso. Então, a nu. E é uma situação que é uma situação bastante complicada. Né? Esse momento de golpe não tem projeto inclusivo imediatamente para todos. Aliás, até me diverti, eu vi uma entrevista do Ciro Gomes para aquele Mário Conte, dizendo que os golpistas não têm projeto. Bom, lógico, não precisa. Eles já têm um projeto direcionado. Nesse caso, eles têm um projeto direcionado, né, de rapinagem, que é um projeto que contempla a uma classe social. Por quanto tempo isso vai poder perdurar, isso não sabemos. Desde que o Marx escreveu o capítulo 24 do Capital, que se chama assim chamada acumulação primitiva, porque não houve suposição de uma acumulação primitiva, era de que, né, os homens bons tinham
economizado, enquanto os outros, né, os formigas tinham economizado, enquanto esses gastam, as cigarras tinham gastado tudo. E que, portanto, as formigas agora têm o direito de explorar esse cigarro, porque eles economizaram. Essa era a suposta a visão idílica da acumulação primitiva, que ele vai mostrar que não é exatamente isso. É uma extensa rapinagem e uma extensa transformação de formas de propriedade precedentes nas novas formas da propriedade específicas para o capital. Esse é o processo histórico do capítulo 24, tendo como nó crucial a expropriação dos trabalhadores, no caso, especificamente, a expropriação do trabalhador rural, né, a expropriação dos trabalhadores do campo. E, no século XXI, não preciso repetir, a gente está vivendo uma sequência de expropriações muito mais extensa e muito mais brutal. Bom, então, se eu estou falando dessa rapinagem, é importante lembrar que a rapinagem fundamental, legal e constitutiva do capitalismo é a do sobretrabalho e da valorização do valor. Portanto, o golpe é o momento condizente com a rapinagem de extirpar qualquer entrave à valorização do valor. O Marx não apresenta a valorização do valor como rapinagem, porque ele se apresenta como troca de equivalentes, não é, no mercado. Mas várias vezes, em vários momentos, ele diz que é um verdadeiro roubo. Se há um roubo, é ali. Porque ali é onde foi produzido algo para o qual não há nenhum equivalente. Até alguém perguntou hoje, depois do minicurso, como é que era a produção do valor. A produção do valor é exatamente ali onde se produz algo para o qual inexistia equivalente prévio. Algo que é resultado da atividade própria dos seres sociais, de que é, de forma social, transformar a natureza através do uso de músculos, nervos, força mental, e, em suma, daquilo que é a própria capacidade do ser social. Então, acho que a discussão que a gente tem é o Estado está nu e o capital precisa também estar nu. Em boa medida, está. Mas é como se a gente não estivesse confiando nisso. E, porque não confia nisso, a gente volta a apostar que o Estado vai salvar a gente do capital. Não há Estado que salve classe trabalhadora do capital. Isso é conclusão, então já estou dizendo agora, não tem mistério. Quem quiser dormir agora já pode, porque já, a conclusão já foi colocada. Bom, então, o que é uma política? O que é a política para o trabalho nessas condições da sociedade capitalista contemporânea? Primeiro, lembrar algumas questões básicas. A política para o trabalho é a política do capital para o capital. É preciso lembrar sempre isso. Também já vou para o segundo ponto de conclusão. A política dos trabalhadores é a política da redução do tempo de trabalho e da socialização da liberdade, e não uma política da extensão da necessidade. Mas depois a gente volta a isso. Por isso, só pode ser empunhada por trabalhadores, não pode ser empunhada por aqueles que não têm vínculo com o processo de transformação social da natureza. Mas, então, a característica do capital é converter o sonho alucinado do capital é converter a população inteira em mero pessoinhas que andam para lá e para cá à disposição do capital a qualquer hora do dia ou da noite. Esqueceu? É o sonho delirante da vida social sobre o capital, que ele vem conseguindo fazer. Nessa sociedade, todos os seres sociais precisam ser convertidos em meros trabalhadores. Isso é a única qualidade que os seres sociais devem ter, de ser trabalhadores. Outra, disponíveis para o capital. Por base da necessidade. Quer dizer, a necessidade vital da subsistência, que é sempre uma necessidade social, se torna um imperativo avassalador. E quando eu digo avassalador, sublinha, bota negrito, bota tudo, porque é avassalador mesmo. Ou você vende força de trabalho, ou você vende força de trabalho, ou então o papai te sustenta. Ou mamãe, né? Porque hoje em dia é mais a mamãe que sustenta. E essa necessidade é apresentada como seu contrário. Primeiro, como se ela fosse um valor máximo, e se apresenta como se fosse liberdade. Gente, isso é importantíssimo. Todos os nossos estudantes têm de entender isso.
que a sociedade capitalista é a única sociedade na qual se estende a necessidade do ser humano, do ser social, ao seu limite máximo e apresenta isso como se fosse liberdade. Qual é a necessidade? Ter de trabalhar de qualquer jeito, a qualquer momento, a qualquer hora. E isso ser liberdade? Liberdade é quando as necessidades básicas estão suficientemente satisfeitas para que a gente possa ir além da necessidade. Isso é liberdade. Se esquecer isso, é dramático. Por isso que eu estou dizendo hoje, eu vou repetir. Então, somente... é evidente que essa é uma sociedade contraditória, a gente já viu hoje no minicurso, e que é dessa sociedade que é possível compreender que em todas as sociedades até aqui, apesar de diferenças substantivas entre elas, em todas elas, somente o trabalho tenha criado riqueza. E que, portanto, somente nessa sociedade seja possível pensar o enfrentamento a qualquer forma de subordinação ou de conversão dos seres sociais em mero trabalho. Contraditoriamente, quanto mais se expande a sociedade capitalista, mais o trabalho é apresentado de uma maneira esquizofrênica. De um lado, ele é totalmente desnecessário. Acabou o trabalho, não há mais nenhuma necessidade do trabalho. Nós agora temos máquinas que vão substituir os trabalhadores. Bom, vocês já leram o Engels, né? Lá para o início fazendo o relato do início do século XIX, da introdução da máquina de ferro, o discurso é exatamente o mesmo. Né? Não, agora nós temos uma máquina que, de fato, vai acabar com o trabalho e vocês vão ser todos desnecessários. Por favor, resolvam isso. Coloquem essa máquina que acaba com o trabalho. Cadê? Quanto mais põe máquina, mais subordina o trabalhador. Portanto, não é a máquina, é uma relação social fundamental que está colocada como base para a expansão do capital, valorização do valor. Então, por um lado, ele é sempre apresentado como desnecessário, e vai acabar amanhã, se é que já não acabou. Eu tenho 60, 62 anos. Nesses meus 62 anos, eu já devo ter visto, pelo menos, umas 10 manchetes de jornal de que Marx morreu. A cada vez eu fiquei tristíssima, pobrezinha. E de que o trabalho acabou. Na década de 90, então, era dia sim, dia não, o trabalho acabava. Aí eu dizia, oba, amanhã eu não preciso trabalhar, acabou. Não, não ocorre. Por um lado, a esquizofrenia do trabalho como desnecessário, e, por outro lado, cada vez mais política voltada para o trabalho. Isso é para enquadrar os trabalhadores concretos e reais, os seres sociais, como trabalhadores nas condições requeridas pelas formas de valorização do valor. De novo, o Jornal da Globo, esse vomitivo noturno. Durante 2 anos, aquela dupla, tem sempre uma dupla lá de apresentadores fazendo caras e bocas, algum daquelas duplas lá, exigiu regularmente o fim do pleno emprego e políticas duras, dolorosas, mas necessárias. Durante 2 anos, eles fizeram isso. Agora, toda vez que eles mostram uma estatística do desemprego, eles fazem um ar de sofrimento e escorrem lágrimas de jacaré. Assim. É impressionante. Portanto, a gente tem isso se chama aprendizado do marxismo na vida cotidiana, enfrentando, e a gente vai precisar socializar isso com os nossos grupos, com as nossas turmas, etc. Está tudo evidente. Nunca houve nenhuma sociedade capitalista, nenhuma, absolutamente nenhuma, pleno emprego, muito menos direito ao trabalho. A primeira e última grande experiência de luta por direito ao trabalho foi 1848, pasmem. E eles foram derrotados. Foi a exigência do direito ao trabalho nas fábricas nacionais que deveriam garantir trabalho para todos. Não pode haver direito ao trabalho numa sociedade capitalista. A exigência de trabalho e não direito. Nunca houve pleno emprego. Pleno emprego é para o povo do outro prédio, né, Joãozinho? Pleno emprego, gostei dessa. Aqui, então, eles circunstancialmente estão à nossa esquerda, mas por uma questão de posição.
Ele já, pleno emprego é quando tem menos de 5% de desemprego. Os 5%, de qualquer maneira, não interessa. É, pois é. Então, vocês teriam uma ideia já do que é estatística lá para o povo do outro prédio. Tá? Esse, como é número, não dói ninguém. 5% é pequenininho, não dói nada. Exceto por milhares, que são aqueles 5%. É. Bom, então, se... É, a dinâmica da sociedade capitalista é a produção do desemprego, isto é a produção permanente de trabalhadores disponíveis, mais frágeis para o capital. Essa é a dinâmica dessa sociedade. E não começou ontem. É preciso, a gente tem sempre a impressão que ela está começando de novo na última máquina que inventaram. A próxima agora é a tal capitalismo do 4D. Esse é, assim, é o máximo. Esse não terá mais nenhum trabalhador. Apenas um botão, você que chega lá e a maquininha vai fazer tudo o que você quer. Certo? É, vale, é obrigatório que alguém vá lá e mostre o que significa 4D. Mas eu não vou entrar nele, não. Vou entrar em outro hoje que está na moda, que é o Uber. É, então, não há direito ao trabalho. Em princípio, o trabalhador está pronto... deve estar pronto para o capital sem intromissão de nenhuma força externa ao mercado, apenas pela sua própria necessidade. Sem milícia, sem polícia, sem ninguém para ir lá, só pela necessidade. Isso se chama razões econômicas. É preciso lembrar que razões econômicas são fundamentalmente razões da forma da organização da vida social, porque não há uma economia separada das relações sociais. Isso Marx faz brilhantemente na crítica da economia política, para quem existe uma economia descarnada, solta, uma legislação absoluta, fora das relações sociais. Então, portanto, é pela natureza das coisas que os trabalhadores são obrigados a se apresentar, a existir como tal. É, mas se, porventura, a natureza das coisas não promover o desemprego necessário para, eventualmente, domar os trabalhadores em níveis adequados para o capital de extração de valor, políticas para o trabalho serão colocadas em ação. O Estado e suas agências, que são aquele ponto no qual se procura apagar as determinações de classe, apresentando-as como necessárias, naturais ou incontornáveis, vão trazer o tempo todo a proposta de algo que seria bom para todos, crescimento, desenvolvimento, são as palavras mais corriqueiras. Mas eles vão inventar outras, sinônimas. Não é? Crescimento é desenvolvimento. Crescimento é desenvolvimento para garantir a expansão do capital e é a subordinação. Então, portanto, o Estado não existe nem fora nem acima das contradições de classe concretamente existentes. Ele atua ex ante, ele atua antes, apoiando e ampliando as condições de expansão do capital e ex post, depois, frente às reivindicações concretas dos trabalhadores. Para dizer a verdade, ele atua o tempo todo, porque ele está sempre antes e depois. Certo? Ele está sempre antes de alguma coisa e depois de alguma coisa, simultaneamente. Qual é o ex ante que nos interessa agora? E não vai dar tempo mesmo. Estou na segunda página, imagino. A própria configuração da classe trabalhadora. A gente teve um debate com o Ricardo Antunes recentemente, e é sob as condições capital-imperialistas contemporâneas. A configuração da classe trabalhadora não depende de política estatal, não depende da vontade de um burguês ou de outro burguês. Depende da conjunção disso. Depende, sobretudo, das formas de expansão da valorização do valor, das possibilidades da forma de expansão da valorização do valor. Mas a valorização do valor não ocorre no mundo sem sujeitos, não ocorre no mundo sem classes, ocorre no mundo com classes, com sujeitos concretos. Portanto, a gente está diante de saltos nessa concentração e formas de extração de valor que eu acho que é interessante a gente trabalhar, nem que seja para desmontar algumas mitografias. E agora eu vou rapidinho para o Uber. Todos já sabem o que é o Uber. Está na moda já até o adjetivo uberização das relações de trabalho. Tem uma quantidade gigantesca de... coisas na internet sobre o Uber, em torno do Uber, defesa do Uber, ataque do Uber, Uber no colo, etc. Vale dar uma olhada, porque a primeira coisa é limpar a mitografia em torno do Uber. A maior parte, tanto da imprensa burguesa,
Revista Exame, Valor, os jornais, de internet, etc., como do uso do senso comum corriqueiro sobre o Uber, diz o quê? A Nau é uma empresa de tecnologia que é imaterial, que é uma empresa de serviços, que apenas reúne consumidores e ofertantes, como se fosse uma loja virtual, e nasce de um jovem na garagem. Sim, é... Qualquer garoto numa garagem pode fazer uma brincadeira igual. Bom, é verdade que existem milhares de garotos em garagens, embaixo de ponte, de viaduto, tentando fazer alguma coisa igual, de graça, tentando inventar um jeito de expropriar alguma parte da população de alguma coisa que seja vendável para vender isso que ele bolou como expropriação para alguém que possa, de fato, realizar a expropriação. É verdade. Esses garotos estão no lugar, não ganham nada. Eles estão trabalhando para o capital de graça. No entanto, nenhum desses garotos tem condição de implementar um processo daquele, a não ser que venha acoplado com uma brutal concentração de recursos sociais de produção. A gente está assistindo um processo de industrialização imperialista do setor de serviços. Lembro que no Marx, assim, muito rápido, depois vocês perguntam ao João para explicar direitinho, no Marx, serviço é o que é trocado por renda, é trabalho trocado por renda. Serviço não é um setor da economia. Setor da economia, serviço como setor da economia é do povo do outro prédio lá. Serviços é uma forma de relação social mercantil na qual o resultado do trabalho é trocado por renda. O que nós estamos assistindo é a produção industrial naquilo que era serviços, especificamente saúde, educação e transporte. Então, vamos pegar o caso do Uber, que é transporte, mas, em outro momento, a gente pode pensar nos processos da educação e da saúde. É uma forma brutal de extração de valor, brutal. É uma produção industrial de transporte na qual... O ponto de partida é um trabalho realizado gratuitamente para o capital, esse o da prospecção. Em alguns casos não é tão gratuitamente, porque, como já vale a pena, eles estão montando incubadeira, né, para isso. Startup, que é o nome bonitinho, que demanda, o que exige, que solicita uma concentração de recursos sociais de produção, isso é, a capacidade de implementar junto o controle do trabalho e o financiamento do processo e a drenagem do mais-valor. O cara precisa botar um aplicativo para o qual os necessitados de vender sua força de trabalho, possam vender sua força de trabalho, sob quaisquer circunstâncias, a qualquer horário, a qualquer momento, como quer que eles queiram vender. Olha a liberdade, olha. Que liberdade linda, que autonomia do trabalhador. Eles podem vender sua força de trabalho às 2 da manhã, se eles preferirem. Eles podem trabalhar 15 horas por dia, se eles quiserem. Eles podem estar vindo para a terceira jornada. Que liberdade! Essa capacidade de agenciar o processo é o fulcro do que o próprio Marx chama concentração de recursos sociais de produção, da possibilidade de fazer, de reunir trabalhador a um controle capaz de impor esse trabalho, ainda que aparentemente ele não exista. Bom, tem enorme discussão de juristas, que eu acho que vale a pena vocês verem. Inclusive, eu trouxe aqui, depois, no debate, se der tempo, eu trago o debate dos juristas, a maior parte dizendo que o Uber não é relação de trabalho, mas um mostrando que é relação de trabalho, muito bem bolado. A concentração não é simplesmente da propriedade, não é só da propriedade direta dos meios de produção, é de recursos sociais mesmo. Essa capacidade de agenciar, de tornar viável o agenciamento entre meios de produção e força de trabalho e industrialização do processo. E ela só é possível através de uma coligação íntima entre
as formas mais concentradas da propriedade através do setor financeiro. Isso é, é um aplicativo com um cartão de crédito. O papel do cartão de crédito não é fazer funcionar o aplicativo. O papel do cartão de crédito é assegurar a transferência sem fronteiras dos 25% que devem ser partilhados entre o proprietário dos recursos sociais de produção, que são dois, do setor, o cartão e o dono do aplicativo, tá certo? Isso significa uma redução, é uma centralização absoluta internacional do processo, do comando do processo de trabalho, com a redução daquilo que se chama falsos custos, forfait, no texto do Marx, no processo de valorização do valor. Mas também não é, de novo, tem uma mitografia que diz só tem um aplicativo e o motorista. É mentira. É mentira. Cada cidade onde tem Uber, tem de ter um escritório do Uber, tem de cadastrar os trabalhadores, tem de cadastrar os motoristas. Esses motoristas cadastrados têm exigências com relação ao Uber. É um negócio muito... É a coisa toda muito precária, porque se trata de curto-circuitar, e já saltando um outro ponto, se trata de curto-circuitar internacionalmente as conquistas da democratização das cidades. Isso é, daquelas cidades conseguindo impor transporte público. É isso que está em jogo. Então, e num segundo... Junto, tem uma porção de coisas em jogo que eu quis trazer o exemplo só porque ele é banal, mas porque tem outros exemplos talvez até mais interessantes, mas ele talvez seja tão pouco, a mitografia é tão grande que a gente não enxerga. Primeiro, não há só um aplicativo entre o motorista e o dono, há um cartão de crédito. Dois, há escritórios e controle sobre esses trabalhadores, capazes de descredenciá-los do processo. Tá? Três, essa centralização internacional de um processo de trabalho completamente descentralizado exige comandos locais. Não é possível que ela ocorra sem comandos locais. E o óbvio que todo mundo sabe é que esses recursos sociais de produção que agenciam e promovem esse tipo de industrialização sequer pagam os meios de produção. Os meios de produção são dos trabalhadores. O carro, o conserto do carro, o seguro do carro, os impostos do carro, a gasolina do carro, a manutenção do carro é dos trabalhadores. Isso garante uma taxa de 25% de tudo o que é feito. Se chama mais-valorista, vocês ouviram? Não é uma taxa mágica. Se todos usarem, é uma taxa mágica, ele arbitrou como ele quer. Embora ele tenha arbitrado, ela não é mágica e ela tem fundamento, chama mais-valor. E um mais-valor compartilhado para o grosso, a centralização, e é internacional, dos recursos sociais de produção. Portanto, eles não vão estar curto-circuitando só a gestão das cidades. Eles estão curto-circuitando toda e qualquer legislação sobre trabalho, e curto-circuitando imediatamente toda e qualquer legislação que breque circulação internacional de dinheiro. Essa circulação tem de funcionar da mesma maneira que precisa, o aplicativo precisa funcionar em qualquer cidade do mundo. Não pode brecar. Você baixa o seu aplicativo aqui, você vai para Londres e vai com o seu aplicativo pedir o Uber em Londres, né? Ou em qualquer outra cidade. Portanto, se a gente observar esse... A discussão sobre Uber tem como interesse mostrar o bloqueio político anterior a qualquer ingerência dos trabalhadores sobre o processo de trabalho, com aceitação do Estado. No caso do Rio de Janeiro, teve até uma coisa interessante. O César Maia, vocês sabem, é grande proprietário de táxis. Então, evidentemente, ele ficou nervoso com o Uber. E, evidentemente, deu força para a Assembleia Legislativa, para a Câmara dos Vereadores, brecar a Uber. Brecou e desbrecou depois. Então, nós estamos aí num terreno de luta que conhecemos pouco, que precisamos enfrentar, porque ele é só um dos exemplos. Então, eu imagino que meu tempo esteja... Ainda tem acho que uns 3 ou 4 minutos. A gente está... É porque tem ainda 3 páginas que não dá mesmo para falar.
Voltando para o começo, o que eu acho é que a gente... Eu peguei o exemplo do Uber, porque ele parece ser um exemplo democrático. Olha bem, o Uber é apresentado pela mídia como sendo o transporte democrático. Transporte de luxo para pobre. É, acho que é bom a gente saber que relações sociais estão colocadas ali. E ter sempre claro de que, na situação que a gente está vivendo, tanto no Brasil como no cenário internacional, a cada vez mais o Estado está colocado ex ante e ex post a serviço do capital, para retirar qualquer espaço de defesa da classe trabalhadora. Tem uma série de razões, tem vários equívocos que a gente poderia dizer que contribuem para isso. A primeira deles, eu faço questão de citar, que é a confusão entre emprego e trabalho, venda da força de trabalho. Emprego é uma coisa, venda da força de trabalho é outra. Emprego é uma relação jurídica específica, venda da força de trabalho é aquela relação social fundante da vida social capitalista. Mas não esses, se há uma série de equívocos na compreensão do processo atual, não é só por conta dos equívocos que esse processo se expande. Ou que o capitalismo se coloca hoje numa posição de devorar velozmente tudo aquilo que pode colocar algum limite ou algum freio ou alguma trava ao seu processo de valorização do valor. Vocês veem que eu não estou nem discutindo crise. Depois, se a gente, se quiser, pode entrar nisso. Mas e esses são a captura dos recursos organizativos da classe trabalhadora. São concretos, são imediatos, são postos. A Previdência é. E era antes caixa gerida por sindicato. E era antes. E a cada vez que os trabalhadores montam caixas de reserva, essas caixas de reserva vêm sendo capturadas primeiro pelo Estado e, em seguida, doados para o capital, com intervalos maiores ou menores, segundo o país. Uma devastação internacional associada de bloqueio ao enfrentador da classe trabalhadora, aos seus próprios Estados, através da fuga de capitais. Que é uma ameaça direta à sobrevivência de massas populares. Nós estamos assistindo isso na Venezuela. Goste-se ou não goste-se do chavismo, o que nós estamos assistindo é o estrangulamento da Venezuela. O estrangulamento se tornou hoje a política do imperialismo diante dos povos que ousem enfrentar o que quer que seja. Mesmo que esteja de acordo ou não esteja de acordo, não é possível apagar esse pequeno elemento. E quem está acompanhando a situação da Palestina pode saber o que é que isso significa, não é? Ao longo prazo. E um outro ponto pelo qual esse bloqueio vem ocorrendo é a redução do tempo livre. Se você coloca os trabalhadores na situação, torna os seres sociais meros trabalhadores, não há mais tempo livre, há só necessidade. Não há tempo livre nenhum. O tempo que você tem livre, você vai precisar investir em você mesmo para estudar, para poder garantir a sua necessidade adiante. Que tempo livre? Como é que é possível alguém me dizer que essa é o lugar da liberdade? E, evidentemente, tem outros, né? A censura na informação, etc. Joãozinho, já acabou? Acabou, Joãozinho? É muito tempo. O Joãozinho está com o coração aberto, ele hoje está... tem de aproveitar rápido. Então, acho que, assim, para concluir, saltando uma porção de argumento antes que talvez ajudasse a entender... Uma política dos trabalhadores e para trabalhadores é uma política da classe social contra o capital. E, portanto, é, em primeiro lugar, a exposição crítica das condições de reprodução do capital e do capitalismo. É repetir, é que fique claro para todos o que é capitalismo. E não se deixar adormecer nos mantras vomitivos que colocam o tempo todo. Portanto, qualquer luta dos trabalhadores precisa enfrentar capital e enfrentar Estado, quaisquer que sejam os ocupantes dos cargos.
uma política dos trabalhadores é uma política que não pode se limitar a uma política para o trabalho. Tem de ser uma política para a liberdade. Tem de enfrentar o capital. Tem de enfrentar a ânsia nervosa, histérica do capital, do crescimento avassalador, porque é completamente histérico. Tu joga fora para fazer o mesmo. Ninguém, eu falei que eu não ia falar nada de muita novidade. Mas uma política dos trabalhadores de enfrentamento ao capital não se faz a partir de um mundo abstrato. Se faz a partir do chão concreto onde a gente está pisando agora. E aí, para concluir, por último momento, significa que, acho que em boa parte, a gente perdeu, esqueceu, que a organização da classe trabalhadora tem de ter um alto grau de autonomia para que ela enfrente o Estado, mesmo quando ela garante conquista. É de enfrentamento ao capital e de enfrentamento ao Estado. Imaginar que seja possível entregar o comando a qualquer preposto para que ele seja gestor em nome da classe trabalhadora é a primeira e fundamental derrota. Então, era a ideia, era isso, de que nosso papel é lembrar que a nossa luta é a do enfrentamento, a luta da classe trabalhadora é do enfrentamento ao Estado e ao capital, em todas as circunstâncias, nessas circunstâncias no Brasil, eles estão a nu. Obrigada. Obrigado, Virgínia. Antes de passar para a Marcela Soares, Marcela, acho que vai estrear hoje no Marxismo e Marxismo, não é isso? Tem estado com a gente já há bastante tempo, é companheira aqui do Serviço Social, acho que muitos de vocês a conhecem. Mas eu queria dizer o seguinte, que reforçar que a gente faz esse evento com um esforço nosso, e desde o ano passado a gente designou comissões, organizadores, etc., mas, na prática, muitos colegas, muitos companheiros se envolvem com o evento, então não gostaria de nomeá-los todos, mas seria muito injusto que eu não falasse aqui que, desde a última edição, a figura por trás desse evento, a figura proeminente, é a Bianca Imbiria Bobonente, nossa companheira que está aqui na frente. Ela que vem... Isso, vem batalhando com um filho pequeno em casa, o Hugo, que é o pai da criança, teve que sair para cuidar do Benjamin, então os dois não podem ocupar o mesmo espaço no evento ao mesmo tempo, um dos dois tem que ficar com a criança em casa, porque se trouxer o Benjamin para cá, está arriscado a sair daqui um garoto com uma fala muito problemática na creche. Enfim, então, para poupar esse infortúnio, a gente deixa o Benjamin lá. Mas, de fato, Bianca tem sempre uma referência no nosso evento e a referência nesses últimos anos tem sido Bianca. Eu vou passar, então, a Marcela para que a gente finalmente tenha a segunda exposição da mesa e partamos para as perguntas. Obrigado. Bem, gente, boa noite. Eu tenho que agradecer a oportunidade que o grupo me deu de estar aqui dividindo a mesa com a Virgínia. E isso é uma grande responsabilidade, que eu estou aqui toda me tremendo. Mas, claro, não preciso nem dizer, né, primeiramente, fora Temer. E a minha fala, ela vai muito no sentido, de capturar o que eu pesquiso, que são as relações de exploração da força de trabalho no Brasil e o sistema público de emprego, com ênfase no trabalho escravo contemporâneo. E a Virgínia já deu grande base aí, configurou os fundamentos da sociabilidade burguesa, o que me faz aqui dar uma particularizada, aqui, trazer as particularidades brasileiras no sentido da exploração da força de trabalho. Então, a gente está num momento de extrema truculência, e eu preparei minha fala no sentido de que a gente passou de uma fase do encantamento à truculência. E digo encantamento porque acho necessário, ainda que eu venha trazer algumas obviedades, nesses 13 anos de governo PT, eu acho que é imprescindível a gente retomar a política que foi tocada nessa última década.
Então, a gente está num cenário que os dados oficiais apresentam uma taxa de 11,4%, que representa cerca de 11,8 bilhões de desempregados, e o rendimento médio da classe trabalhadora brasileira gira em torno de 2 salários mínimos, né, que é mais ou menos R$ 1.900. E a gente vê que, nessa última década, a política pública tocada pelo governo PT, ela trouxe uma perspectiva de encantamento, a nova pedagogia da hegemonia, de uma suposta, né, autonomia, liberdade, empoderamento, que é o termo em voga, né, que também precisa ser problematizado, e que, ao mesmo tempo, com esse discurso na sua política de emprego, que é o meu tema de pesquisa, ela vai trazer a ideia da autonomia, mas, ao mesmo tempo, vai viabilizar a regulamentação da precarização. Ao mesmo tempo, e aí é claro, em coerência com todos os organismos internacionais, vai fazer a defesa do trabalho decente. Né? Então, assim, eu acho que é primordial, em primeiro lugar, a gente entender, né, apreender a particularidade brasileira, né, conseguir apreender quais são os determinantes que fazem com que a nossa política de governo ela seja implementada da forma periférica e dependente, né, e que quem traz a luz aí brilhantemente é o Florestan Fernandes, né, para compreender tanto a formação do nosso mercado de trabalho como os determinantes objetivos das nossas classes sociais. Né, o porquê da nossa classe, né, burguesa, né, que caminha do mandonismo oligárquico, né, à truculência atual, ela vai ter essa configuração, uma configuração de apartar todas as possibilidades das massas populares, né, alcançarem qualquer espaço ou brecha numa possível revolução dentro da ordem. Né? Então, a gente sabe que a constituição da realidade brasileira, que apresenta muitas similitudes com a América Latina, né, ela passa de um capitalismo oligárquico dependente, né, de um processo, né, de um país exportador de produtos primários, né, e importador dos países, dos produtos industrializados dos países centrais, né, o que vai trazer grandes determinantes de transferência de valor e de necessidade de um processo de sobreapropriação e sobre expropriação, né, da classe trabalhadora, né, nos termos de Florestan Fernandes. E o que vai caminhar, né, na fundação de um mercado de trabalho que muito vai conviver como se fosse um prolongamento do trabalho escravo, no qual vai se ter trabalhadores semilivres, trabalhadores livres, na qual vai ter o processo que o Florestan Fernandes fala, modernização do arcaico, e que, na passagem, né, da constituição do capitalismo industrial, né, pós início do século XX, a gente vai ter uma apresentação da arcaização do moderno, né, das relações de trabalho. Então, como que essa... E aí o que sempre incomodou, inclusive, os pensadores etapistas, fundados no pensamento dualista, a necessidade de um desenvolvimento do nosso país para superarmos, né, a condição periférica, acompanha até os dias de hoje essa apreensão muito pautada no pensamento formal abstrato, muito pautado pelo pensamento positivista do real, né, pela positividade do real, sem aprender a negatividade muito bem expressa aqui pela fala da Virgínia Fontes. Então, como que, né, a constituição da modernidade burguesa no nosso país ela vai ter esse cariz
né, nas relações, tanto de apropriação da coisa pública, como também de determinar as formas de exploração da força de trabalho, de uma força, quase uma força extra-econômica e de determinantes pré-capitalistas. Na verdade, a gente vai ter um capitalismo sui generis que vai determinar as formas mais bárbaras, a priori, em bolsões isolados, né, de formas pré-capitalistas, né, que muitos autores vão falar do arcaico, do moderno, convivendo e se imbricando entre si, que vão estabelecendo relações de trabalho que vão expressar tanto o prolongamento da exploração de mais-valia absoluta, como a combinação da mais-valia absoluta com a mais-valia relativa. E aí a gente sabe que existe um longo debate acerca principalmente da superexploração da força de trabalho, né, desenvolvido por Rui Mauro Marini, que é primordial e que a gente precisa recorrer às fontes e trabalhar os determinantes atuais de como se dá essa especificidade da periferia que o Rui Mauro Marini traz brilhantemente para a gente compreender as formas bárbaras, né, de expropriação do valor que, na verdade, tendem a tentar superar essa transferência de valor para os mercados externos. A gente sabe que boa parte dessa truculência ela se deve tanto porque a nossa burguesia ela nunca teve o porquê de ser revolucionária, né? Nas palavras de Florestan, ela não cumpriu, ela não foi capaz, né, de cumprir as chamadas três revoluções, né, a nacional, a democrática e a industrial, não por uma debilidade, mas por a sua condição de sócia menor, de associada e dependente, e que faz com que ela se abra... Eita, é o nervoso... se abra, né, às políticas internacionais, aos ditames internacionais, sem um questionamento, sem uma abertura, e que acarreta um grande desmonte na vida da classe trabalhadora brasileira. Acontece que, né, a Virgínia não tocou na questão da crise, né, e a gente está passando por esse momento de crise, uma crise econômica, política, que a gente sabe que não se deve apenas ao golpe, né, não são aspectos apenas conjunturais, né, mas que se deve a uma crise estrutural do capital e que remonta, né, estruturas bárbaras e necessárias para atender a necessidade social dessa sociabilidade. Então, como que a abertura, né, ao capital internacional, os investimentos externos estrangeiros, eles vão manter, né, na verdade, o condicionamento do nosso país a essa periferia, a essa estrutura dependente nesse processo de reordenamento da divisão internacional do trabalho, né, a partir dos anos 80, 90. Né? Então, a gente tem, né, a permanência desses elementos de cariz extra-econômico, mas a gente tem uma forma que, se a gente for analisar, né, os governos tucano, né, do PSDB, o FHC, a gente teve ali uma grande devastação, né, de direitos. E, na verdade, isso foi uma grande devastação em toda a América Latina. Quando a gente entra nos governos do PT, e aí... na minha pesquisa da política de geração de emprego e renda dos governos PT, a gente pôde perceber que, ainda que tenha aumentado, né, o número de empregos formais, houve, da mesma forma, o aumento de relações de trabalho precárias. O alto emprego, os trabalhos autônomos e a própria política de geração de emprego e renda trouxe uma estrutura direcionada para isso. Uma estrutura que vai se apresentar no microempreendedor individual, no projeto urbano, projeto rural, na economia solidária, sim,
temos que problematizar a economia solidária, né? Que, ainda que abranja, né, abarque bandeiras da classe trabalhadora, né, tem aí uma possibilidade de precarizar relações de trabalho, tem a possibilidade de fazer, né, cooperativas falcatruas, sim. E, nos primeiros anos de desenvolvimento, né, dessa política, o próprio sistema de economia solidária apresentava dados alarmantes dos salários mensais desses trabalhadores. Salários mensais, gente, que não passavam de R$100 dos cooperados. Isso tem que ser problematizado. Então, a gente vê, né, uma estrutura, né, de um sistema público de emprego, né, que vai trazer, sim, termos do empoderamento, para elevar as capacidades individuais dos sujeitos, né, termos do indiano Amartya Sen, que é um ideólogo do Banco Mundial, é o empoderamento para garantir a capacidade individual, para garantir o empreendedorismo, a empregabilidade. E isso remonta o pensamento hegemônico conservador de moralizar a questão do emprego, a questão da falta de, né, inserção nas relações de trabalho. E que a gente sabe que é um problema estrutural. Então, vem uma dinâmica, né, que, assim, no próprio discurso oficial dos programas apresentava vamos acabar com a informalidade, vamos transformar trabalhadores em empreendedores, e aí a aliança com o Sebrae, né? Como é que é? Pequenas empresas, grandes negócios, né, que é o lema, né, do Sebrae, e remontando essa falsa aparência, né, aos trabalhadores que eles podem conquistar a autonomia e a liberdade por meio desses programas. Né, ele ser um mini empreendedor, né, de determinado setor, do setor de serviços, né, ser um Uber. Né, então, a própria política de geração de emprego e renda, e aí tem inúmeros exemplos que depois eu posso apresentar, vai reforçar a precarização da força de trabalho. E aí, assim, contraditoriamente, não sei, não é, na verdade, não é contraditoriamente, nesse mesmo caminho, nesses 13 anos de governo Lula, houve vários avanços no sentido da tipificação do trabalho escravo contemporâneo. Né? Se a gente tem uma política de emprego que vai trazer a ideia, né, da liberdade, da autonomia, mas reforçando a precariedade, ao mesmo tempo vai ter a defesa do trabalho decente. E a defesa do trabalho decente, muito em coerência com os determinantes da OIT, da ONU, vai conferir, né, a necessidade de se lutar contra o trabalho forçado nos termos da ONU e da OIT. É o trabalho forçado. A gente tem um Código Penal da década de 40, que traz em seu artigo 149 a condenação do uso, né, da exploração da força de trabalho em condições análogas à de escravo. E o que estava relacionado a esse artigo era a referência que essa situação de condição análoga de escravo significa o trabalho forçado ou a servidão por dívida. O que isso vai, né, trazer ao longo aí de uma jornada de mais de 30 anos, porque a primeira vez que vai ser publicizado um caso de trabalho escravo vai ser na década de 70, num jornal alemão, no qual uma fazenda do grupo Volkswagen, nos anos 70, tá,
no jornal alemão vai ser divulgada o uso de trabalho escravo na capinagem, né, da fazenda lá. Eu não sei, esqueci o nome da fazenda, no sul do Pará. Só sei que era da Volkswagen. E aí, a partir dessa denúncia, que foi Dom Pedro Casaldáliga, né, que relatou, que faz essa denúncia nos anos 70, vai se ter uma série de denúncias do Grupo Bradesco, inclusive, né, que eu acho que tem muita relação com essa vinda de capitais, né, em fuga da crise, né, da crise de superprodução, tentando, né, especular em cima da terra, em cima das possibilidades, né, em que o governo brasileiro fazia essa abertura, né, de ser contra o comunismo que estava avançando na América Latina. É, e em, nessa relação, né, de 30 anos, em 95, em 1995, ainda no governo do PSDB, a gente tem o primeiro grupo móvel, é, de fiscalização do trabalho escravo. Só que eles só vão se efetivar nos governos do PT, em 2003. Aí a gente vai ter a lista suja, em 2003. Né? O que, que é a lista suja? A lista suja são o nome dos empregadores com a razão social e o produto, né? O que significa aquela unidade de produção e quantos trabalhadores foram libertados daquela unidade de produção. Então, assim, no início dos anos 2000, eram mais fazendas, carvoarias, né, o setor, né, agropecuária. Então, a gente vai ter, né, o avanço do estabelecimento da lista suja e, em 2003, o avanço no Código Penal, né, que vai ser a tipificação, que é considerada uma das tipificações mais avançadas do mundo no combate ao trabalho escravo, que vai ser a colocação do trabalho degradante e extensão da jornada de trabalho, longas jornadas de trabalho. É, isso vai ser uma alteração importante que vai ter no Código Penal. E aí a gente tem, né, essa defesa aí do trabalho decente, a gente não pode deixar de reconhecer que ela é de extrema relevância. De 95 a 2003, foram libertadas quase 50 mil pessoas. A maioria dos casos, até 2003, era no meio rural. E, em 2013, quem passa a liderança do setor da pecuária é a construção civil, e justamente em obras dos mega-eventos. A gente teve, né, inclusive, em Jacarepaguá, na construção da Vila Olímpica, em Duque de Caxias, em Macaé. A gente também teve em pastelarias aqui em Niterói, em Icaraí, né, caso dos chineses, que está sendo muito comum, né, que aí é a relação que a gente está vendo, né, dessa superação do meio urbano em relação ao meio rural, é a terceirização nas relações de trabalho, que a gente vai ter, né, a construção civil, setor têxtil, com as confecções, em São Paulo, prioritariamente, e as pastelarias em Copacabana, Centro, Baixada Fluminense, Icaraí, e aí que é uma máfia de chineses, que é uma coisa bem ampla, né, ligada, inclusive, com... É melhor não falar que está sendo gravado, né? Mas sei lá, né? Então, a construção civil, em 2013, né, ela teve 866 trabalhadores libertados, em 2013. Né, dessas libertações, né, de 2013, foi 40% do total, que foi um montante de 2.088 trabalhadores libertados em 2013. Né? E os grupos, né, que a gente vê do trabalho escravo na construção civil, e a gente sabe já que existe uma precariedade nesse setor muito grande, né, de cada 10 trabalhadores do setor da construção civil, 4 tem carteira assinada. Então, é um setor muito já propício a relações degradantes de trabalho, e com as terceirizações isso foi
fortemente alavancado. Então, o grupo Cirela, a OAS, Brookfield, Ecamp, com obras do Minha Casa e Minha Vida, né, no Ceará, Duque de Caxias. Então, assim, houve avanços, né? Um dos avanços, inclusive, que eu acho bem engraçado. Engraçado por quê que eu acho engraçado? Porque em 2005 surge o Pacto Nacional de Erradicação do Trabalho Escravo. Aí 56 empresas foram signatárias. Logo no primeiro ano, 9 descumpriram na sua cadeia produtiva com o trabalho escravo. Né? A responsabilidade social e ambiental das empresas, né? Que a gente vê. E aí, mais engraçado ainda, eu não sei se é engraçado para a gente não chorar, né? Em 2014, esse pacto ele é relançado por meio do Instituto, né, Impacto, que é o Pacto Nacional de Erradicação do Trabalho Escravo, e das 46 empresas associadas, o grupo André Maggi está aí como associado. Né? Não sei se vocês conhecem o grupo André Maggi, é do nosso atual ministro da Agricultura, Blairo Maggi, e que a gente sabe que ele ganhou o Prêmio Motosserra de Ouro em 2006, né, ali na bancada ruralista, e está ali apoiando a luta contra o trabalho escravo. Né. Então, assim, outro avanço, né, é a chamada PEC do Trabalho Escravo, que foi aprovada em 2014, e essa PEC ela altera a emenda constitucional, né, no artigo 243 da Constituição Federal, e vai trazer no lugar, né, porque na nossa Constituição Federal era desapropriar a terra que não cumprisse a sua função social. E aí, finalmente, a gente consegue alterar para expropriar e fazer daquela terra que ela cumpra a sua função social e ela seja direcionada para fins de reforma agrária e habitação popular. E aí é claro que já tem aí a proposta também de alteração dessa emenda constitucional, proposta pela bancada ruralista, de retirar as características de trabalho degradante e jornadas de trabalho extenuantes. Né? Então, assim, outro ponto que é importante de se alertar é que, assim, em 2010, a gente teve 2.747 trabalhadores libertados. Ano passado, a gente teve 869 trabalhadores libertados. A gente acha, pô, diminuiu. Houve um avanço aí. Mas, na verdade, de acordo com os próprios dados do governo, né, da LOA 2012-2015, o número de fiscalizações reduziu em 100%. Praticamente 50%. De 200 mil fiscalizações, a gente teve 100 mil fiscalizações. Né? E a gente tem um déficit de auditores fiscais. Né? São 1.100 auditores fiscais para dar conta do Brasil inteiro. Né? Então, a gente tem... O Brasil é considerado referência internacional no combate ao trabalho escravo, avanço na tipificação, em diversas, né, a regulamentação da emenda constitucional número 81, que modifica a Constituição. Mas a gente tem, né, como já foi apresentado na semana passada pelo Ricardo Antunes, como foi apresentado aqui pela professora Virgínia, uma série de projetos de lei, tanto no Senado como na Câmara, que vem para desmontar as nossas relações de trabalho. Né? Desde a prevalência do negociado sobre o legislado, que é o PL 4193, o impedimento do empregado demitido de reclamar na Justiça do Trabalho. Temos, a Marina Alva me falou agora na Assembleia, que tem o PL do Trabalho Itinerante, que é justamente a relação do contrato zero hora, é, que o trabalhador fica disponível para a empresa ali e ele só recebe pelo que ele trabalha. Tem o PL da suspensão de contrato do trabalho, tem a conhecida PL, né, 4330, que agora ela é a
30/2015, né, o PLC 30/2015, tem uma série de devastações, né, nos nossos direitos do trabalho, nos direitos dessa forma de exploração da força de trabalho, que está passando no Congresso e a gente mal conhece esses retrocessos, né? Então, uma coisa que eu acho importante da gente pensar é que, se a gente retira, né, as condições bárbaras, eu não sei se vocês já viram alguma denúncia sobre trabalho escravo, né, as condições que esses trabalhadores se encontram em situações, muitas das vezes, bárbaras, com uso de violência, e pistoleiros. A gente acha que é só no meio rural que isso existe, mas também existe no meio urbano, né? Então, se a gente analisar, né, as condições de trabalho de maior parte da nossa classe trabalhadora, se a gente retirar essas características bárbaras do trabalho escravo contemporâneo, elas são muito semelhantes no sentido da remuneração, no sentido das jornadas extenuantes de trabalho, no sentido das condições degradantes. Elas são muito semelhantes. É, e aí, justamente, por causa das nossas particularidades, da nossa formação, de um desenvolvimento periférico, né, totalmente de uma economia que se apresenta subsidiária das economias centrais. Então, há um padrão, né, de acumulação repartida do excedente econômico que faz com que ocorra, né, essa depreciação dos salários, né, que faz com que a condição assalariada carregue características pré-capitalistas, né, uns determinantes históricos e objetivos da constituição da nossa força de trabalho, né, do grau também, né, de tentativa de subalternização por parte da nossa burguesia, que é truculenta. Eu não sei se vocês ficaram sabendo, mas uma juíza, né, catarinense, né, esse mês deu um depoimento, né, porque ela houve uma fiscalização numa fazenda de colheitas de maçã em Santa Catarina, e aí em que 156 trabalhadores foram libertados, e aí ela foi contra a denúncia que o auditor fiscal do trabalho apresentou, colocou ele, fez uma ação contra o auditor fiscal e ainda falou que era justo que o empregador aprisionasse a carteira de trabalho desses trabalhadores, porque o empregador estava fazendo um bem para a sociedade. Porque esses trabalhadores bebiam, se drogavam. Bebiam, se drogavam. Então, ela falou, o empregador, ele estava fazendo um bem ao reter os documentos desses trabalhadores. E problema deles, que estavam sem receber há 2 meses. Problema deles, se eles dormiam com baratas no chão, bebiam a água do gado. Problema deles. Esse foi o depoimento da juíza catarinense, esse mês que ela deu. Então, é um sinal, né, muito claro, e o que a gente está vendo hoje é que a gente passa de uma política de encantamento casada, né? Não vou dizer que nesses 13 anos foi só encantamento. Houve também muita truculência. Mas o que a gente vê agora é a truculência escancarada. A truculência escancarada na qual, né, vai se caracterizar o trabalho escravo, coisa comum. Lugar comum. Né? Então, a defesa também do trabalho decente que se fazia, eu acho que ela vai ser também descartada. É uma coisa que eu sempre critiquei nessa defesa do trabalho decente é que eles só
apontam, quando eu digo eles, a OIT e as organizações que estão envolvidas, eles não fazem a crítica aos fundamentos da ordem burguesa. Isso é claro e evidente. E aí eles fazem a defesa dos direitos humanos. Mas esquecem de que a defesa dos direitos humanos, para defender direitos humanos, é preciso pensar também nessa emancipação política. Claro que, com as limitações desta ordem, a gente tem que pensar nos outros direitos. Nos direitos sociais, nos direitos trabalhistas. Então, esquece, né, os direitos humanos. É isso que a gente defende. Mas o que parece é que, no ilegítimo governo, né, temeroso atual, é que nem o trabalho decente a gente vai ter como defesa. Né? E, cada vez mais, né, a gente vê, né, a transparência da dependência, a forma truculenta de impedir com que as massas, com que a classe trabalhadora ocupe os espaços, a forma em que, né, esse setor, né, agroexportador, que ele toma uma importância, né, sob os governos do PT e sob a ideia de um novo desenvolvimentismo, que foi muito, né, a chamada do governo, da parceria entre trabalhadores e empresariado nacional, né, a parceria, né, os discursos eram sempre nessa perspectiva, né, desconsiderando que empresariado nacional é esse. Ele não está sendo beneficiado, inclusive, com recursos do Fundo de Amparo do Trabalhador, pelo BNDES, que deveria, supostamente, garantir emprego e renda no país, mas o que está fazendo é indo para o Peru para buscar força de trabalho ainda mais barata ou gratuita. É capital nacional, é empresariado nacional. É isso que a gente está acompanhando, né, no discurso do governo anterior. Agora, o discurso atual é de truculência escancarada. É, e aí a gente vê, né, a arcaização do moderno retomando a degradação das relações de trabalho, fazendo um curso, né, de retrocesso nos direitos e a naturalização, inclusive, do trabalho escravo. Porque, para a bancada ruralista, o trabalhador escravo é aquele que está amarrado aos grilhões. Né? E eles não sabem nem disfarçar, como se a gente não conhecesse história. Né? Os trabalhadores escravos da colônia moderna, eles não ficavam sempre amarrados. Né? Só se eles estavam ali para o castigo, mas havia ali uma relação... Claro, não livre, óbvio que não, mas eles não estavam amarrados a grilhões, como a bancada ruralista quer afirmar que o trabalho escravo contemporâneo é hoje. Então, assim, para fechar de forma bonita, eu trouxe só um pedacinho de uma poesia do Mayakovsky, que é A Esquerda. Só vou ler um pedacinho. Eles não puderam furar os olhos atilados da águia, que olha e compreende as lições do passado. Avante, pois, meu povo, e já que o pegaste, estrangula teu carrasco. A trombeta dos bravos já soou o alarme. Nossos estandartes, aos milhares, avermelham o céu. Só a rota dos traidores é que conduz à direita. À esquerda, à esquerda, à esquerda. Essa é uma poesia de 1918 que foi feita aos marinheiros russos de Mayakovsky. Obrigada. Obrigado, Marcela e Virgínia. Antes de abrir para perguntas, tem um comercial aqui. A gente tem o livro da Bianca, foi recém-lançado. O livro é muito bom.
Eu recomendo que todo mundo compre. É, amanhã, hoje ela tem alguns exemplares para vender, eu tenho alguns do meu também, está por aí, está lá em cima, e amanhã vai ter, acho que vai ter de novo a banquinha da editora da UF e a banca da editora Consequência, que tem nossos livros, nossos, de Zé Rodrigues, de Marcelo Badaró, de Virgínia, dos companheiros todos do NIEP. Quero lembrar que amanhã a gente tem um minicurso de tarde, marcado para 2h30, a exposição em si começa 15 minutos de defasagem, mas rigorosamente, e terminamos 5h30 em ponto o minicurso, e em seguida temos a sessão com André Guimarães Augusto e Demian Bezerra de Mello, que vão discutir a emergência da nova direita nessa configuração atual do capitalismo. Eu estava falando sobre a equipe do Uniep, o desenvolvimento do trabalho. Esse evento vai estar disponível no canal do Uniep, no YouTube. A gente tem uma série de vídeos já lançados no YouTube há bastante tempo. O Uniep hoje está nas mídias, vamos dizer assim, os vídeos vão estar lá. A propósito, a equipe de filmagem toda é de colegas do grupo. Aqui, Thiago Ribeiro, por exemplo, que está ali na câmera, é um grande doutorando da história, professor de história, um sujeito extraordinário, estudioso, etc., que aparece aqui conduzindo humildemente a sua câmera e produzindo o material de divulgação desse evento. Marcelo também está aqui na frente, aluno da história, Sofia, que fez a fotografia do último evento, todos são companheiros do Uniep, participam dos grupos de estudo e estão no dia a dia, são orientados os professores do Uniep, eventualmente virão a ser professores, se a vida deles não der certo antes, eles virão a ser professores universitários, enfim, terão esse azar. Mas esse é um trabalho muito militante, a gente tem que agradecer a todos esses companheiros. Eu vou, então, abrir para perguntas, não sei se tem o microfone aí embaixo, tem que estar aqui com o Rodrigo, que, por sinal, é companheiro aluno aqui da Economia. Boa noite, meu nome é Vitor, eu já fui estudante aqui de filosofia, mas no momento eu estudo serviço social, lá em Juiz de Fora. É um prazer voltar e poder acompanhar o progresso do Uniep, né? Eu saí daqui em 2015 e estava começando, né? Então é bonito de ver a Virgínia e a companheira que eu esqueci o nome, Marcela, falarem muito bem sobre um tema que me parece interessante falar algo, né? Eu começaria dizendo que, primeiro, Virgínia, é um prazer te conhecer pessoalmente, acompanhei alguns vídeos seus no YouTube, né, em decorrência dessa reestruturação produtiva que me permite, né, fazer isso, né, botar lá um joinha dizendo que gostei, e comentar talvez, né, o vídeo. Dizer que, não é bem uma pergunta, mas assim, um esclarecimento, né. Eu pude acompanhar a sua fala quase que pela metade, mas eu senti uma entonação com o Postone, né? Eu não sei se quando você fala... O Michel Postone. Você achou o quê com o Postone? Quando você, de uma certa maneira, se inclina a pensar a crítica à centralidade do trabalho, né, tendo como relação aquilo que o Postone vai chamar, né, de uma nova maneira de interpretar algumas colocações de Marx, e que me parece pertinente para cerca daquilo que hoje em voga, né, se diz sobre o fim do trabalho, e que em Postone tem alguma nuance de que, para Marx, o que se trata de fato é fazer a crítica da centralidade que o trabalho ocupa diante de um modo de produção que só consegue reproduzir valor mediante a extração da força de trabalho. Essa é uma colocação, né? E, por outro lado, eu acredito que também é importante situar a questão do Uber, né, que você muito bem coloca, com o fenômeno também das caronas pelo WhatsApp, né? Eu, por exemplo, vim de Juiz de Fora, né, e tive a oportunidade de entrar em vários grupos no WhatsApp para procurar carona, né? E acontece a mesma coisa, né? O custo, caso venha ocorrer de manutenção, responsabilidade do motorista. Por outro lado, as empresas
de ônibus, que, de certa maneira, monopolizam o transporte entre os rios de fora, não gostam muito dessa uberização, né, do teletransporte. Né? É legal. Né? Bom, isso por um lado. Né? E, por outro, eu queria colocar para você o seguinte, porque na sua fala soa também como se essa questão do que se chamaria uberização acaba sendo movida por um certo tipo de liberdade empreendedora, quando, na verdade, ela é fruto de condições materiais, que você também coloca, né, que dão condição para que esse tipo de trabalho estruturalmente desregulamentado, né, é quase o trabalho, assim, o desemprego estrutural, né, que essa fase do capitalismo contemporâneo vem a configurar-se, que, junto com o processo de, vamos dizer assim, incremento de uma tecnologia que permite, faz com que as pessoas inovem. Né? Eu queria que você puxasse a mesma crítica que você faz ao Uber com relação aos caronistas, né? Porque eles também enfrentam uma certa manobra quando vão passar pela Polícia Federal, porque, não sei se você sabe, mas a Polícia Federal anda rondando as caronas para saber se é familiar ou não. E pode correr o risco de multar o motorista caso ele venha acarretar um lucro acima da média. Né? Marcela, né? Eu não pude acompanhar, assim, porque eu não pude anotar. Né? Mas eu desconfio um pouco do conceito de problematização, tanto quanto desconfio do conceito de empoderamento. Né? Eu prefiro o conceito de crítica. Né? E nessa forma de crítica, eu acho muito bem-vindo a tese, que acredito que como é mesmo o nome dela? Virgínia orientou, que é do Eurelino Coelho, né? Uma Esquerda para o Capital. Esse livro, essa tese é perfeita. E não vou tocar nela, mas me parece que você poderia ter falado um pouco das Olimpíadas. Né? Da condição do trabalho na escravidão no período das Olimpíadas. Né? E, inclusive, no setor de alimentação, especificamente. Né? E também poderia ter mencionado a medida provisória de desregulamentação escancarada do ensino público. Né? Que foi colocada esses dias e que me parece que deixa muito claro, não é, que o movimento que se abre para o Brasil dentro dessa perspectiva de desregulamentação, flexibilidade, ou o que quer que a gente chame, ou neoliberalismo, ou simplesmente capitalismo, não é, o que mais escancara de dificuldade para nós é a representação sindical. Não é? Como é que, por exemplo, um trabalhador técnico, não é, vai ser representado diante também de outros trabalhadores, professores, que vão trabalhar em turno integral, mas sem merenda, né? É outra questão. Né? Mas, ao mesmo tempo, como eles terão na Assembleia a mesma legitimidade de representatividade? Essa é uma questão que afeta diretamente ao sindicato, né? E também a condição deles se organizarem para defenderem pautas comuns ou não. Né? Você falou um pouco do PT. Eu acho que, para pontuar, é legal também falar do Bolsa Família. Né? Um dos efeitos assim, muito interessantes do Bolsa Família é criar essa espécie de competitividade diante dos próprios vizinhos. Né? Se um sujeito está recebendo o benefício, e aí um outro vizinho dele também recebe, mas arrumou um serviço, sei lá, de um Uber, ele pode correr o risco de ser denunciado pelo próprio vizinho. É pobre competindo contra pobre. Né? Existe esse fenômeno, né? E... Puxa vida, minha, isso foi, desculpa. Mas pontua essas questões aí. E é um prazer. Obrigado. Oi, boa noite. Meu nome é Fernando. Primeiro, gostaria de agradecer a mesa, né, parabenizar a mesa, excelentes exposições. E queria trazer pequena contribuição aqui. Eu acho que a Virgínia tocou num ponto fundamental que vou fazer uma complementar, acho que algumas informações. Né? Primeiro, a respeito do próprio Uber. O Uber é conhecido como uma startup de serviços de transporte que une oferta e demanda, blá, blá, blá. Isso a gente já sabe. A questão é que uma grande instituição financeira faz aportes bilionários ao Uber, para quem não sabe, é o Goldman Sachs, né? Um dos maiores bancos de investimento do mundo. Acho que, de repente, não sei se esqueceu... Né? Pois é, exatamente, mas é só para...
Enfim, parece que o mundo encantado dessas startups, ele sempre tem um gigante financeiro, enfim, um grande player global, detentor de recursos, que, né, não aparece. E o Goldman Sachs, ele é uma instituição sabidamente conhecida pela discrição, né? No caso, sempre desconhecida, porque faz questão de não aparecer. E, falando nisso também, foi importante tocar na questão do cartão de crédito, né? E dessa questão de como, né, de repente, criar canais, meios de pagamento que passam por qualquer tipo de controle, fiscalização. Essa uberização, ela também está ocorrendo a passos largos no setor financeiro. Aqui no Brasil, por exemplo, todos os grandes bancos, né, Itaú, Bradesco, Santander, têm usado as suas plataformas digitais, né, todo mundo aqui já deve acessar suas contas, né, bancárias pelos aplicativos, etc. E não por acaso, temos um novo entrante no mercado, que é o Banco Original, que não por acaso é do nosso querido ministro da Fazenda, né, ele é o Henrique Meirelles, ele simplesmente é o CEO, né, o executivo-chefe, teve que, digamos, se afastar, né, bota muitas aspas, e não vamos nos esquecer que foi presidente do Banco Central, né, ao longo de todo o governo Lula, um cara formado em Wall Street, um banqueiro de Wall Street, e agora está no Ministério da Fazenda, obviamente com a agenda muito, muito, né, clara, né, para ser imposta, e também tem as novas fintechs, que também são, fintech vem da junção dos termos financial technology, né, que são também firmas de startup entrantes no mercado e para concorrer com os grandes bancos. A questão é, são os pequenininhos que de repente vão assustar os grandes? Não, os próprios bancos já criam as suas plataformas de incubadoras de fintech. As fintech, digamos, mais bem-sucedidas já são automaticamente incorporadas. Então, assim, todo esse mito de que, né, a moda Uber está aí para ficar, etc., essa é a complementação que eu queria fazer, que sempre tem um gigante do grande capital por trás. E a pergunta, né, que fica, eu acho que para as duas palestrantes, é a seguinte: considerando, né, já que a Marcela tocou também, acho muito importante, tem que colocar como pano de fundo a crise estrutural do capital inaugurada em 2008, considerar dois pontos, né, como sintomas da crise. O PIB mundial cai de uma taxa média do período anterior de 4% para 2%, né, pós-crise. E a rentabilidade dos grandes bancos americanos cai pela metade desde então. Ou seja, a gente tem duas pressões muito fortes em termos de acumulação. Eu pergunto, diante disso, se, a partir daí dessas pressões da grande crise estrutural do capital, a gente pode entender que, de repente, desde 2011, desde a Primavera Árabe, está aberto um novo ciclo de ofensiva liberal, inaugurada, né, em 2011, mas chega na América Latina em 2012, a partir do golpe no Paraguai, né, que também eu acredito que está dentro de um ciclo, e a gente vê aí uma reversão. A gente está falando de Venezuela também, claro, guardadas as proporções. Na Argentina também, a gente tem um governo agora abertamente neoliberal na Argentina. Então, essa é a minha pergunta, é possível, se as palestrantes concordam com essa afirmação e com todos os rebatimentos que tem na questão que foi apresentada, que é justamente o rebatimento no mundo do trabalho desse novo ciclo de precarização e apropriação de serviços, pela forma de serviço, etc. Obrigado. Uma anotação, as perguntas foram pertinentes e interessantes, mas realmente hoje a gente está com um tempo confortável, mas eu vou pedir que o público seja mais comedido no uso do tempo para que a gente ouça as respostas, senão a gente vai ficar com um grande repertório de perguntas e apertado ali para as respostas. Não é um sabão público em ninguém, muito menos Fernando, ninguém, enfim, mas de fato é preciso que a gente controle adequadamente o tempo para que possa ouvir a mesa responder as perguntas. Então, só pedir um pouquinho mais de objetividade, por favor. Boa noite a todos. Primeiro, obrigado por essa mesa, foi bastante instigante, a gente sai daqui bastante reflexivo sobre o que está acontecendo.
Eu queria fazer primeiro uma pergunta mais direta à Virgínia. Meu nome é Leonardo, sou aqui do NIEP. A Virgínia falou de um termo que me parece que é muito sintético, mas que capta uma riqueza imensa, que é a industrialização imperialista dos serviços. É um termo bastante original para mim, eu nunca tinha escutado. Então, por isso, eu queria pedir para a Virgínia desenvolver um pouco mais o que confere o caráter imperialista a essa industrialização dos serviços. E em que medida essa industrialização dos serviços de caráter imperialista está ligada com uma... isso pode revelar uma nova... que nós estamos entrando numa nova fase do imperialismo. Parece que nós estamos assistindo uma metamorfose do imperialismo em direção à liberalização dos serviços, os acordos internacionais de serviços, e que está associado com a proletarização mundial muito mais extensiva. Queria pedir para desenvolver um pouco mais isso. A Marcela mencionou muito o Marini, e parece que essa é uma chave para ela para explicar o trabalho escravo e a superexploração. Então, queria saber também em que medida isso pode aprofundar o caráter dependente da nossa economia e que forma isso pode potencializar a superexploração e os outros efeitos deletérios da nosso caráter dependente. Eu acho melhor fazer um bloco, né? Não é? Concorda, Marcelo? Sim. Fazer esse primeiro bloco, né? Tem muita questão já. Com vocês. Não, com vocês quiserem. Bom, tem um pacote de perguntas, né? Vocês estão preparados aí, né? A gente não vai demorar o mesmo tempo que demorou falando, não. Prometo. Não tenho nenhuma relação com o Postone. Não tem mesmo. Nem nenhuma concessão com relação ao Postone. E não estou estudando o Postone. A discussão sobre liberdade e necessidade é fundamento da reflexão marxiana mesmo. É uma sociedade que reduz os seres ao trabalho, animaliza, está lá nos manuscritos, animaliza o elemento mais, a atividade mais humana desses seres sociais. Então, tem nada, todo o argumento, todo o processo da revolução, da possibilidade revolucionária, de uma prática revolucionária no marxismo, repousa sobre a clareza que se trata de superar as classes, e não uma classe. Então, acho que a discussão, acho que isso aí é bem claro, não tem nenhum... Não estou nem discutindo com o Postone, nem lendo o Postone, nem fazendo uma piscadela para o Postone. Em compensação, também não quero, por conta de não concordar com o Postone, negar aquilo que de fato está no Marx. Então, são duas coisas bem diferentes. Tá? Uber. Bom, eu nem sabia dessa história de carona por WhatsApp. Tá vendo? É bom a gente falar dessas coisas da moda, que a gente descobre outras. Trouxe meio que de provocação o Uber. Evidentemente, porque o Uber é uma forma de subordinação, produção de uma massa trabalhadora sem nenhum direito, com extração direta de valor. A minha preocupação fundamental é que a gente não perca de vista que capital é extração de valor e que a nossa tarefa é localizar, estudar como se faz, como opera a extração de valor pelo capital. Se não há mais extração de valor pelo capital, estaríamos fora do capitalismo. Se há outras maneiras do capital se resolver, né? Então, não precisa, se de fato o capital não precisa mais de trabalho, nós estamos mais no capitalismo, e a gente aí teria de ver que tipo de sociedade é essa. Mas eu tenho absoluta certeza, sim, e não é por convicção, é por provas, de que nós continuamos numa sociedade de extração de valor, e por isso eu trouxe o exemplo do Uber. Portanto, não tem nada de liberdade empreendedora. Eu vou ler para vocês assim, só um pedacinho. Tem um cara do direito que vai discutir o que é essa relação do Uber. Eu nem sei quem é.
E ele vai dizer, é claro que é vínculo trabalhista sem nenhum direito em relação com o Uber. O cara do direito vai dizer, ó, a direção do trabalho é o Uber, é o Uber quem define o modo de agir, quem define o preço do serviço, define o padrão do atendimento, define a forma do pagamento, define e recebe o pagamento, paga o motorista, centraliza o acionamento do trabalhador para prestar o serviço. Ele aqui, evidentemente, como é um advogado, não, provavelmente, não marxista, botou o acionamento do colaborador, para vocês verem, tá? E sistema, ainda tem o sistema disciplinar do Uber e as penalidades sobre os trabalhadores. Então, não tem nada de liberdade, de autonomia. Assim. Se eu falei alguma coisa, foi ironizando. Se não ficou claro que era ironizando, recomecemos tudo. Porque... Não, eu estou brincando. Porque, de certo, de alguma maneira, fazendo o pêndulo e fazendo uma certa... contraponto com a fala da Marcela, que eu gostei muito, porque a gente tem muitas questões, acho que essa ideia do encantamento à tragédia é bem interessante, né? Pega bem o senso comum ali no miolo do senso comum, mas o que eu tentei mostrar foi que a ponta mais tecnológica do capital hoje é a redução do trabalhador a uma condição similar à do escravo. Quer dizer, não precisa botar o similar ao escravo, porque não é disso que a comissão está tratando do Uber. É um pouco para entender que nós... Eu vou provocar um pouco a Marcela. Eu entendo que em todos os países o capitalismo seja sui generis. Mas eu tenho uma certa implicância de dizer que o capitalismo no Brasil é sui generis, porque nós temos uma história de escravidão. Porque nós... Bom, a história de escravidão é compartilhada com todas as Américas. Né? Dos Estados Unidos a... até a Argentina, embora lá ela tenha sido menor, mas principalmente Estados Unidos e América Central. As marcas que a escravidão deixa sobre toda a sociedade capitalista. Não deixa só sobre a sociedade que a viveu. Deixa sobre toda a sociedade capitalista. E o que é pior, a sociedade capitalista reatualiza essas marcas, reatualiza as formas de racismo, as formas de segregação, as formas de sexismo, como condição de dominação de massas trabalhadoras com os sujeitos. Então, eu tenho um certo cuidado, porque eu não sei se... em princípio, eu discordo da ideia de que o capitalismo brasileiro é sui generis porque tem elementos pré-capitalistas, porque eu acho que os elementos capitalistas contemporâneos são tão bárbaros quanto isso que a gente está supondo ser anti ou pré-capitalista. Então, acho que essa aí é uma discussão que eu acho que valeria eventualmente a gente abrir no debate. Então, do ponto de vista da inovação, isso é a aparência. Cada forma, é evidente que a estrutura do capital é uma estrutura altamente competitiva, e é essa competição que vai estar sendo apresentada como inovação. Né, que era, antes a gente ia chamar de mecanização ou com outros termos. Fernando, gratíssima pelas informações complementares. Posso só trazer fazer um adendo? Porque a Virginia é muito amiga, então eu me dou o direito de falar quando não tem nada a ver com essa mesa, mas eu fiquei com vontade de falar uma coisa. Quando eu era estudante, a moda era o capital humano. Era o capital humano, a mania era o capital humano. Veja bem, a ideia do capital humano era que o trabalhador era responsável pelo seu desempenho junto ao mercado, a vida inteira. Ainda havia aqui uma espécie de nostalgia com a figura do trabalhador. Quando essa metáfora do capital humano é substituída pela inovação, a gente não está. As formas de consciência do capital sequer reconhecem como possíveis um aprimoramento do trabalhador, da remuneração do trabalhador. Agora, ou o sujeito se converte em empregado, ou ele está fudido. É isso empregado que está sendo dito aí. Por incrível que pareça, eu fiquei com saudade da famigerada teoria do capital humano, porque ela ainda apontava para uma carência, para uma necessidade do contato com o trabalho, que, obviamente, o capital não tem mais. Não precisa se preocupar, João. O capital nunca abre mão das duas coisas ao mesmo tempo, de dizer que o trabalho não precisa mais, acabou, e do outro, de fazer uma política de capital humano para o trabalho. Então, ele vai continuar usando esses dois
esses dois pés. Me metendo um pouco na questão que o Vitor fez para a Marcela, a questão das Olimpíadas é muito interessante. Eu peguei só o exemplo Uber, porque é o exemplo de ponta internacional e que está aqui no cotidiano de todo mundo. Tem um monte de exemplo para isso aí. Mas, pegando só um exemplo, aquilo que eu chamei já há alguns anos da mercantil filantropia, que é da abertura de formas de trabalho sobre aspecto, sobre a etiqueta filantrópica, sem direitos, etc., como pensando esse processo como um processo de luta, foi extensiva no processo das Olimpíadas, que é o voluntariado, é o voluntariado generalizado. Eu até gostaria que você pegasse os níveis de voluntariamento, quanto ganha cada voluntário, o que é que significa ser voluntário, porque tem voluntário A, B, C, D, lógico, tem escala voluntarial. Fernando, obrigada pelos aportes do Goldman Sachs, dos fintechs, você nem conhecia essa expressão. O que eu tentei colocar, e você só complementou, é de que há alguma coisa desse. Primeiro, fundamental é que o que a gente tem de procurar é onde está a relação social de extração de valor. E não aonde está simplesmente o banco, porque a ideia da gente, muitas vezes, é que a presença do banco faz milagre. Ele tem dinheiro, ele faz milagre e, puf, tem mais dinheiro. E que a gente precisa achar exatamente o caminho dessa concentração pornográfica de recursos sociais de produção, que passa também pela concentração de dinheiro, passa pelos bancos e não só pelos bancos, né? E você colocou super bem aqui tanto a Goldman Sachs quanto o Henrique Meirelles. Eu não acredito que a gente esteja... Eu não tenho ainda nenhum elemento sólido para dizer que é a crise de 2008 que inaugura um novo período, ou que abre uma nova periodização. O processo que a gente está vivendo de expropriações primárias, secundárias, atropeladas, tem pelo menos uns 30, 40 anos e ele não parece arrefecer. E a crise não alterou isso, aprofundou. Então, eu tenho... eu também não sei se eu gosto do termo crise estrutural. Na verdade, a crise estrutural foi usada pelo Mesaros num texto brilhante, que eu li com muita atenção. Eu entendo o que ele está colocando, são os limites estruturais do próprio capital, isso é a questão do ambiente, a questão feminina. Porém, não há... Nenhuma crise acaba capital. Crise de fato para o capital é enfrentamento ao capital. Então, enquanto não há enfrentamento substantivo ao capital, pode cair o PIB, cair a taxa de acumulação, isso não significa que o capital não esteja se expandindo. E não significa que não esteja se expandindo como relação social, que é ainda igualmente dramático. E o que é pior? Construindo, aí o que está na moda agora, uma narrativa de crise, que é para dizer que estamos todos no mesmo barco e que a gente precisa todo mundo apertar o cinto, mais um cadinho, um bocadinho, porque agora sim vai dar certo. Porque a austeridade, enfim, chegou nas mãos, seja do Meirelles ou da Dilma, porque a Dilma também estava fazendo a mesma coisa, né? Então, eu acho que eu tomo bem cuidado, o capitalismo é um modo de produção crítico para a existência social. Ele é promovedor de crises. Imaginar crises finais do capitalismo, ou crises que são, é simplesmente um pouco ficar aguardando que ela aconteça e não entender... Gente, a forma da devastação hoje no ambiente da vida biológica e da reprodução da natureza, que é o que está sendo expropriado, é algo de dramático, absolutamente dramático. Não tem nenhuma garantia de que não seja tudo mandado às favas, contanto que se salve o capital. É isso que eu estou tentando dizer para todos. Nós estamos vivendo um período de golpe no Brasil. De alguma maneira, esse golpe
Eu venho sofrendo muito com esse processo, porque esse golpe, por um lado, nos empurra, aparentemente, para aquilo que é parte específica, singular da nossa história dramática, da nossa particularidade brasileira dramática, e é verdade que é dramática, truculenta, acho que Florestan já mostrou super bem, por um lado. Por outro lado, esse infeliz desse golpe catapulta a gente para as piores condições internacionais de uso e abuso da força de trabalho fora daqui. Então, eu acho que a gente não pode ter mais nenhuma ilusão de que é possível desenvolver o capitalismo domesticando-o de alguma forma ou tornando-nos independentes frente aos países centrais. Não há. A gente tem de enfrentar o conjunto do capitalismo e do Estado. E, portanto, é fundamental que a classe trabalhadora construa pontes para além dos limites nacionais. Não tem nenhuma receita. Mas essa questão não pode ficar oculta. Nós estamos assistindo os bloqueios de países, é matar de fome, é matar a míngua. Como é que a gente solidariza a classe trabalhadora? Isso é uma questão hoje que me parece fundamental. Então, por isso, eu tenho dificuldade, por enquanto, na periodização de pós-2008, porque eu já tenho uma briga enorme com a história do neoliberalismo, porque a história do neoliberalismo acaba pagando o capitalismo. Então, fica assim, não, contra o neoliberalismo, contra... Ah, tá, então a gente vai voltar para um capitalismo que não era neoliberal? Para onde mesmo que eu estou querendo ir? Eu acho que essas coisas têm de ser claras, têm de estar ditas. Né? E aqui no NIEP a gente sempre diz. Então, acho que isso é importante. Industrialização imperialista dos serviços. Eu desenvolvi uma tese lá do Capital Imperialismo, esse é o Leonardo, que está lá atrás, que eu não estava nem vendo ele direito. Desculpe, Leonardo, mas você realmente está bem escondidinho aí. Agora, a tese do Capital Imperialismo é uma tese de uma associação com subalternidade interimperialista com tensões, que eu acho que continua valendo, e com um impulso enorme do convencimento. Eu acho que esse impulso do convencimento começa a bater no topo, tanto aqui quanto fora, e a gente está assistindo a construção de estados de exceção crescentes. Estou pegando o caso da França, mas basta o dos Estados Unidos ou de outros, México. E acho que, de alguma maneira, o processo de desqualificação da política foi tão violento que os partidos burgueses não fazem mais sentido para a burguesia. Aí, repara, o desenho de classe se tornou uma coisa meio gelatinosa. E aí a porta aí fica aberta para fascismos truculentos ou softs. E eu até evito usar, acho que o Florestan, quando usou autocracia, abre para a gente um espaço de pensar a truculência, talvez de outra maneira do que a expressão fascista, porque o fascismo tinha uma configuração muito peculiar. E a gente vai ter de dar conta da configuração dessa truculência contemporânea, que talvez a autocracia seja um dos termos que a gente possa trabalhar, pelo menos durante algum tempo, para dar conta. O que fica evidente é que é uma... Elas são coladas. O exemplo do Uber, como o exemplo da... Significa, olha bem, a burguesia brasileira se bateu para abrir a entrada de capitais de fora, porque ela também queria mandar capital para fora. Então, tem aí situações que são situações muito peculiares. Então, ela é imperialista porque ela não opera mais em escala unicamente nacional. Já opera em escala internacional. O caso do Uber, Estados Unidos, Goldman Sachs, mais, sei lá, o idiota lá, dos dois caras lá que são os meninos da garagem. No caso deles, eles não eram da garagem, eles estavam pobrezinhos em Paris. Tem um mito, tem sempre uma historinha, né? Eles estavam na neve em Paris e não tinha táxi. Aí eles inventaram o Uber. Então, o... tem de olhar essas coisas. Eu não sei se isso abre uma nova fase. Eu não tenho nenhuma clareza de que isso abre uma nova fase, mas eu tenho certeza que é uma frente de extração de valor. E que nós não temos os elementos, nós não temos a análise dessa extração de valor, que temos para outras áreas
do capital industrial, isso é capital funcionante, extrator de valor. E esse está aberto para a educação, para a saúde e para o transporte, que são três áreas onde a rapina, né, a expropriação, incide multiplamente, incide sobre os direitos do trabalho, incide sobre os recursos públicos, drenando os recursos públicos para essas áreas, e incide sobre a circulação de capitais. Então, eu acho que é mais um desafio. Vamos juntos enfrentar esse desafio? Vamos lá, porque, sem dúvida, é um processo de extensão da proletarização e de uma proletarização mais complexa no sentido da consciência imediata da classe trabalhadora. Porque tem um complicador aí. A industrialização do sistema fabril reunia os trabalhadores no mesmo espaço. Os trabalhadores se viam. Eles se viam como trabalhadores, eles vestiam o mesmo uniforme. Hoje, viviam nas mesmas condições e mais ou menos nos mesmos bairros. Toda a sociologia do trabalho aponta para isso. O que, que começa a acontecer a partir, principalmente, de 1940, mas vai se intensificar em 50, 60, 70, dali para frente? É que, mesmo nos mesmos locais, os trabalhadores não se reconheçam mais como trabalhadores em comum de um determinado processo. Então, basta você terceirizar e botar os caras na mesma sala, um de uniforme azul, outro de uniforme amarelo, outro de uniforme vermelho, cada um com um contrato de trabalho diferente e proibido de falar um com o outro. Na mesma sala. Nesse caso, é um passo adiante na subordinação do trabalho ao capital. Mas é a subordinação direta do trabalho ao capital e não fim do trabalho. Então, acho que essa é a grande questão, uma expansão da proletarização e uma expansão numa escala que, às vezes, a gente nem se dá conta, porque o montante de capital que precisa valorizar, também a gente não se dá conta da montanha que é. Bem, não sei se eu me fiz entender, Virgínia. Implicou aqui comigo. Mas, assim, eu acho que foi nervoso, eu não sei se eu consegui me expressar direito, mas é claro que eu entendo que cada país possui a sua particularidade. Né? A acumulação primitiva, como o próprio Marx diz no capítulo 24, ela vai tomar coloridos diferentes em cada país. Né? E a forma, quando eu falei da escravidão, é claro que a escravidão se espraia, né? a sua determinação em todo o mundo. Mas eu acho que a relação, né, na realidade dos países latino-americanos, prioritariamente, né, o Brasil, que é o que a gente está falando aqui agora, é no sentido de como que a escravidão ela vai trazer um determinante histórico muito forte na própria relação e no condicionamento do trabalho braçal. Né, o condicionamento do trabalho numa proposição, inclusive, que foi promovida para o trabalho dos imigrantes numa condição de semi-liberdade. Né, então, nesse sentido que eu quis dizer, né, o determinante forte, né, da escravidão e da relação, inclusive, né, no processo de integração do negro na sociedade brasileira, né, que carrega até hoje as marcas do racismo, né, e que a gente sabe que tem o mito da democracia racial, mas que isso não é verdade. Né, que a escravidão ela vai ter um traço forte, ao meu ver, na análise a partir do Florestan, né, de que isso vai acarretar essa marca nos processos de exploração da força de trabalho no Brasil. Claro, vão ocorrer avanços do propósito, da própria necessidade da modernidade, né, onde a modernidade era inevitável de ser refutada, né, vai haver uma transformação dessas relações de trabalho, né, mas vão carregar essas marcas históricas da escravidão. E eu acho que, assim, em graus diferenciados do que nos países da Europa, por exemplo. Mas, e aí é óbvio que vão ter grandes diferenças em relação à América Latina, Bolívia, Peru, que vão estar os indígenas nessa relação de subserviência no condicionamento da exploração da força de trabalho. Quando o Vitor fala que eu... Nossa, você falou que eu deveria ter falado um monte de coisa. Realmente, eu poderia ter falado um monte de coisa, mas o tempo é curto. Eu poderia ter falado sobre essas
diversas determinações e diversos exemplos, né, que conjugam esse momento histórico que a gente está vivenciando de degradação dos direitos. Né? A gente sabe que as Olimpíadas, como a Virgínia falou, assim como a Copa do Mundo, teve um incentivo ao voluntariado. Né? E esse incentivo ao voluntariado também carrega esse traço do novo consenso, né, da nova pedagogia da hegemonia. E como que esses trabalhadores voluntariados, inclusive, teve denúncias do Ministério do Trabalho e Previdência Social, agora que é chamada assim, de pessoas passando mal, estavam ali na maior boa vontade, auxiliando o evento, o mega evento, mas estavam passando mal, elas só tinham direito a lanchinhos esporádicos, e aí, ao mesmo tempo, garçons desmaiando nas Olimpíadas, no Maracanã, que eles estavam o dia inteiro, uma jornada de 16 horas, só tinham parado para beber água. Eles estavam proibidos de sair para almoçar nas lanchonetes lá do Maracanã. Né? No dia, isso foi, inclusive, no dia da abertura. Né? Então, pessoas passando mal, inclusive uma empresa, né, não lembro a nacionalidade, mas foi uma empresa estrangeira, ela teve seus bens confiscados porque ela contratou os trabalhadores por meio do, como se fosse o MEI, né, microempreendedor individual, só que não pagou, inclusive não pagou até hoje, esses trabalhadores, e aí o Tribunal, né, de Justiça foi e confiscou os bens dessa empresa. Então, assim, a gente teve desde a barbaridade na expulsão, né, de várias pessoas lá na Vila Autódromo, a gente teve os próprios processos de gentrificação, né, que existiram com as Olimpíadas, e que muitas pessoas enxergam, ai, como o nosso centro está lindo, né, e aí o sucateamento da saúde, da educação, né, que você aponta da medida provisória, que foi a medida provisória... Né, colocada na quinta-feira, né, do ensino médio, a MP do ensino médio, né, que vai o desmonte da educação pública, né, como se adolescentes pudessem passar, como a Marinalva falou na Assembleia, os estudantes, adolescentes, vão passar no self-service e escolher o que eles vão ser, né, quando crescer. E aí, muita liberdade, né, a liberdade de escolha, E o seu cateamento, né? A relação das licenciaturas, o livre saber, o notório saber que os docentes terão. Então, é o fim das licenciaturas nas universidades, inclusive. Né? E a gente sabe que se abre aí uma precarização, né? O sucateamento, a privatização da educação pública, e que vai chegar aqui, já está aqui na universidade, a gente sabe disso, e a gente sabe que a sindicalização, como você colocou, vai ser uma peça de museu, a possibilidade de sindicalização. Né? Então, quando você fala do Bolsa Família, eu lembrei também de estudos mesmo que apontam que o próprio Bolsa Família não impede que essas pessoas se submetam a condições extenuantes de exploração da força de trabalho, ao trabalho escravo contemporâneo. Né? Isso não impede que elas, né, se encantem por propostas de trabalho, né? E, na verdade, não é nem um encantamento, né? É a sobrevivência, porque a gente sabe o valor, né, do Bolsa Família. A gente sabe que o salário mínimo, né, atual é de R$ 880, né? E o salário mínimo necessário... do mês passado, foi de R$ 3.991, né, a diferença. E o Bolsa Família, né, R$ 70, R$ 100, o máximo que uma família consegue. Então, como é que uma pessoa vai sobreviver com o Bolsa Família? E a competitividade, né, que você colocou para problematizar, né, a competitividade entre os vizinhos, é o determinante dessa sociabilidade. Né, o patrulhamento... É a forma também de moralizar, né, a pobreza. Né? A gente sabe, o mais bizarro é da gente saber que o Bolsa Família é uma política, né, de alívio, né, da miséria,
E que, mesmo assim, essa política de alívio, que está em coerência, inclusive, com os organismos internacionais, é aplaudida pelo Banco Mundial, ela não é aceita pela nossa burguesia. Né? E difunde essa moralização em relação ao Bolsa Família, a esse programa social. Quando o Fernando pergunta, né, em relação à crise estrutural, né, que é um termo do Mesários, como a Virgínia falou, né, eu considero pertinente a perspectiva do Mesários em apontar, né, os determinantes destrutivos, né, hegemônicos, cada vez mais profundos dessa crise, mas interpreto no sentido dele apontar a necessidade de lutarmos contra a relação sociometabólica do capital. Né? E, assim, ele vai afirmar que essa crise estrutural ela data desde o final dos anos 60, né? Não 2008. Em, né, 2008, a gente teve uma crise do sistema financeiro, a partir do sistema imobiliário, a estatização, inclusive, a estatização da General Motors foi em 2008, não foi? Ou 2012? 2008, né? Estatização. É, eu sei. A salvaguarda pelo Estado, né, da GM. Eu falei estatização, esqueci de fazer aqui as aspas. Né? Então, eu entendo essa característica que o Mesários coloca, né, como uma forma da gente lutar contra o capital, né, e não sob uma tentativa de voltar a perspectivas anteriores, né, ao neoliberalismo. E não concordo quando você fala de que o neoliberalismo é implementado, não sei se foi isso que você quis dizer, mas foi o que eu entendi, né, a partir de 2011, não, negativo. Né, o neoliberalismo ele vai sendo reinventado com outros nomes no nosso país, né, por meio do Bresser Pereira, né, o social-liberalismo. Né, e nos governos do PT, o novo desenvolvimentismo, né, e que, na verdade, são políticas que estão articuladas a uma estrutura macroeconômica de reordenamento, de uma estruturação mesmo necessária, né, do capital. Né, como a Virgínia fala, não é que a gente não vai, não está lutando contra o neoliberalismo, a gente está lutando contra o capital. É isso que tem que ficar claro. Né, porque o discurso muito forte, né, inclusive dos governos latino-americanos, né, nessas últimas décadas, foi justamente a luta contra o neoliberalismo. E aí, na verdade, a gente não quer lutar contra o neoliberalismo, a gente quer lutar contra o capitalismo. Aí, quando o Leonardo pergunta, né, sobre a categoria superexploração da força de trabalho, é uma categoria extremamente que está sendo colocada em voga, né, atualmente, está sendo valorizado novamente pela academia. Né, isso é muito importante, porque ele foi muito deturpado, foi deixado de lado por muito tempo, e principalmente pelo FHC e José Serra. E eu acho que, assim, né, eu venho estudando Marini, a sua categoria, o Jaime Osório, né, no sentido do estudo que ele vem fazendo em relação à América Latina. Eu acho que é muito importante a gente reconhecer a importância dessa categoria, que o Romário Marini vai falar e afirmar que é uma categoria, né, que apropria, né, os determinantes particulares, né, da periferia latino-americana, mas que a gente tem que observar, né, as mudanças, as transformações, inclusive nas cadeias produtivas, nos investimentos externos, e pensar na própria apropriação do termo, né, superexploração, que vem sendo muito utilizada e, muitas das vezes, desconsiderando a sua origem mariniana, né? E eu acho que a gente precisa aprofundar, né, os estudos acerca, né, das relações de trabalho, tanto, né, no Brasil, na América Latina, como também, né, na Ásia, na Europa. Né? Eu não estou falando que
E aí é polêmico, né? Porque alguns autores vão falar, alguns pesquisadores vão afirmar a condição da superexploração da força de trabalho na Europa, em todo o mundo, né? Como um condicionamento, inclusive, da necessidade social capitalista, né? E aí outros pesquisadores vão falar que não se pode utilizar essa categoria, né, de forma não é despretensiosa, mas de forma a caracterizar qualquer forma de condição, por exemplo, degradante de trabalho. Porque o Rui Mauro Marini ele não vai falar que a superexploração do trabalho é a possibilidade de apenas de aumentar a exploração de mais-valia absoluta. Ele vai fazer essa diferenciação, ele vai trazer a necessidade de se reconhecer o desgaste da força de trabalho, né, latino-americana e como ela é remunerada abaixo do seu valor. Então, aí vai ter a discussão da violação do valor, se existe a possibilidade da violação do valor. A gente pode fazer uma outra conferência sobre esse debate, que ele é muito extenso e polêmico. Tá? Oi. A gente ainda tem 20 minutinhos, acho que dá para abrir para mais umas duas. Tem duas perguntas aqui que beleza. Já estão reservadas. Então, pronto. Boa noite. Eu sou Patrícia, sou do Programa de Pós-Graduação em Sociologia e Direito. E, ouvindo um pouco a fala da Marcela na primeira rodada, né, me fez lembrar de um estudo de uma aluna do doutorado, que agora já é professora até, sobre trabalho escravo, né? E ela fez uma pesquisa em algumas fazendas, em alguns processos de trabalho análogo à escravidão no Maranhão. E, ouvindo os dados da Marcela, essa pesquisa me veio à mente porque, né? Ela narra, eu li um artigo, né, que resume um pouco a pesquisa dela, e ela narra que muitas vezes a Polícia Federal vai e faz a batida na fazenda, ou, enfim, ou no meio urbano. Só que depois isso gera um processo judicial. E dentro desse processo, o depoimento da vítima, do trabalhador escravo, ele é levado em consideração para se afirmar se existe ou não o trabalho análogo à escravidão. E aí o que acontecia? A Polícia Federal vai lá, bate nas fazendas, gera números, estatística para o governo, só que depois, no decorrer desse processo judicial, os trabalhadores vão lá e dizem que não, que eles não são trabalhadores escravos, que eles sempre permitiram aquela situação. E aí, com base nesse depoimento, uma grande parte dos processos é arquivado e esses trabalhadores retornam para aquela situação de escravidão. E isso me faz pensar que a questão das condições objetivas que são colocadas pela lei, né, como a jornada extensiva de trabalho, o trabalho degradante, enfim, a questão da servidão por dívida, essas questões objetivas, elas são importantes de ser pontuadas, mas, para nós, pesquisadores, as vivências desses trabalhadores, que, na maior parte dos lugares, têm um trabalho análogo à escravidão como parâmetro, como paradigma de trabalho, eles não conhecem nenhuma outra vivência que não seja essa, porque todo mundo em volta deles está nessa situação, né? Me parece que a subjetividade desses trabalhadores que vivenciaram diversas experiências ao longo da vida e que têm isso como parâmetro, ganha uma relevância muito grande e me faz pensar que, nessa discussão de trabalho análogo à escravidão, a questão das formas de dominação são fundamentais, a gente começar a discutir, né, as formas de dominação. E é mais ou menos essa reflexão que eu queria trazer. O outro rapaz foi embora, que ia fazer pergunta. Se alguém quiser, então. Bom, então fica com essa e encerra. Ah, não, tem. Aqui apareceu. Demorou, mas apareceu. Agora, Zé, espera você. Já que está sobrando, vou aproveitar, né? Poxa. Eu queria saber de vocês. Vocês duas colocaram a perspectiva agora, né? A partir
do golpe, né, do governo temerário. Bom, a minha questão tem a ver com tentar entender quais são os deslocamentos, né, dentro das classes dominantes, da burguesia brasileira, né, que nos fazem, que nos permitem tentar entender esse processo que ainda está muito confuso, sim, na minha opinião, que ainda está extremamente truncado. Né? Ontem a gente já teve a novidade aí do vazamento, né, da Lava Jato para o Temer, que é uma coisa que parece inserir uma contradição, porque grandes meios de comunicação, que a gente sabe que tem uma direção muito clara, sabotando o governo, ou, né, algo parecido com isso. E, por outro lado, a gente vê um pacote muito fechado, muito desenhado, né, para quem viu aquele vídeo do Temer, né, numa entidade que organiza a burguesia e os interesses empresariais americanos na América Latina desde os anos 60, que é a ASCOA, né, e dizendo explicitamente que o impeachment se deu, né, porque o governo não aceitou implementar a Ponte para o Futuro, né, ele diz isso claramente, seguido depois pela fala do, né, o companheiro lembrou ali, né, do Meirelles, prometendo, né, e, ao mesmo tempo, um discurso que, né, eles reivindicam, por exemplo, acabar com a parte da Constituição que fala em vincular os gastos sociais, né, de determinadas áreas ao PIB, há muito tempo, né, há muito tempo. E parece que é o cenário da crise o que possibilita que esse discurso, né, emplaque, que as pessoas se convençam disso. Né. Então, a minha primeira questão é essa, né, a relação da configuração da burguesia brasileira nos últimos anos com esse processo político que tem uma autonomia, é claro, né, não é achar que o processo político é totalmente dominado, né, obviamente tem uma grande autonomia, enfim, mas até onde vai essa autonomia? E, por fim, também queria saber como que... Eu queria que, de repente, a Virgínia trouxesse um pouco mais o Gramsci, né, para esse diálogo, porque entender como que vai ficar, né, o que a colega perguntou também da forma de dominação, né, como que vai ficar a coerção e consenso, né, a partir de agora, já que é só truculência, é ministério, sangue puro, é truculência, sem alguma forma de consenso há de ser desenvolvida. Né, no, então, por onde que vai caminhar, né, vai se aprofundar a pedagogia que foi desenvolvida, né, como a Virgínia fala das ONGs, né, ou de, enfim, outras formas de conversão, né, que servem à dominação, ou, enfim, como que vai ficar, porque nenhum governo pode ser só truculência. Né? Enfim, eu fico com essa pulga atrás da orelha, porque, se for, gente, vai ser difícil. Bom, essas confusas perguntas. Bom, vamos lá, então, última rodada de respostas para encerrar, começando com a Marcela. Bem, Patrícia, o caso do ciclo do trabalho escravo, para quem não sabe, eu faço parte de uma pesquisa, né, que existe lá na UFRJ, é GPTEC, Grupo de Pesquisa sobre Trabalho Escravo Contemporâneo, coordenado pelo professor Ricardo Rezende. E o professor Ricardo, ele viveu muito tempo no sul do Pará, e, além dele ter vivido muito tempo no sul do Pará, ele foi condenado à morte por pistoleiros. Ele teve a oportunidade de conversar, entrevistar pistoleiros, né, o Luiz Bang Bang, que, segundo o próprio, matou mais de 1000 pessoas, né, apresentava as ossadas para os outros trabalhadores para fazer uma forma de coerção. Né, se você fugir, se você tentar fugir, olha o que pode te acontecer. Né. Então, o que a gente percebe nas entrevistas com esses trabalhadores escravizados, né, libertados, e muitos o Ricardo encontrava novamente, eles já tinham sido libertados, né, já tinham passado pela fiscalização e voltavam, só que para outra fazenda, para outra unidade de produção. E muitos deles afirmavam
a seguinte frase, né? Eu prefiro estar aqui do que estar passando vergonha na minha cidade. Então, tem também muito a questão moral, né, de que o trabalho dignifica o homem, né? A necessidade social também, óbvio, né? Eles preferiam estar ali, e muitos falavam assim, ah, eu vou economizar dessa vez, eu vou comer menos, porque no meio rural é muito a servidão por dívida, né? O trabalhador ele tem que comprar os seus instrumentos de trabalho, ele tem que comprar a comida que ele come, ele paga, inclusive, a habitação precária que ele vive. E cada gato é o aliciador. Tá? Existe o gato, o aliciador, o pistoleiro, né, que aliciam esses trabalhadores. E engraçado você falar do Maranhão, que o Maranhão, por muito tempo, era Maranhão, Piauí e Tocantins, eram os maiores fornecedores, entre aspas, de força de trabalho, né, submetida a condições análogas à de escravidão no sul e sudeste do Pará. É. E aí, esse aliciador, ele tem, na verdade, um caderninho com as dívidas de cada trabalhador. E, no final, né, quem tiver interesse, tem a cópia desses cadernos lá na UFRJ, né, tem todo o acervo desde a década de 70. E tem lá, no final, liberdade vale X, na época, cruzeiros, né, reais, tal. E engraçado, né, engraçado não, trágico, é que aqui no meio urbano também tem o caderninho do gato. Né. Eu estou fazendo uma pesquisa, né, sobre uma política também elaborada, né, com o auxílio do governo, é uma política de convênio entre Ministério Público do Trabalho, Ministério do Trabalho e Emprego e outras organizações, que é o Programa Ação Integrada. Né? E esse Programa Ação Integrada começou no Mato Grosso, tem agora no Rio, na Bahia e em outro estado, Vale do Papagaio, não, Bico do Papagaio, Vale do Papagaio. Bico do Papagaio, na região do Bico do Papagaio. E na entrevista feita, né, com os trabalhadores, né, quando eles são libertados, tal, tem assim, qual é a sua perspectiva? Né? Aí, minha perspectiva é realizar um curso de torneiro mecânico e conseguir um trabalho com carteira assinada. E aí que me fez... A maioria, isso da construção civil, né, casos aqui que eu relatei do nosso estado. E aí eu lembrei de uma outra pesquisa que foi realizada em 2011, que foi feita no sul do Pará, em Mato Grosso, em que esses trabalhadores, né, foram entrevistados e perguntavam assim, quais eram as perspectivas dele para o futuro. E aí é interessante que os trabalhadores na faixa etária de 40 a 60 anos respondiam que eles queriam terra. É. E os mais novos queriam trabalho na cidade com carteira assinada. Um emprego. Então, há um ciclo, né, desse trabalho escravo, inclusive no caso dos bolivianos, muitos não são recrutados, inclusive, por familiares, né, para trabalhar nas confecções. E muitos já reclamaram, inclusive, com auditores fiscais do trabalho, falando assim, não, a gente quer continuar aqui. A gente quer continuar aqui. Por quê? Porque não tem outra perspectiva de trabalho. Eles ficam marcados, inclusive. Foi também caso de haitianos também, né, de relatarem, ah, agora eles estão me considerando X9. Né? Então, aí eles não conseguem mais trabalho naquele ciclo, nas possibilidades que eles, né, possuem. Então, são vários determinantes. Né? São os determinantes, né, objetivos de sobrevivência desses trabalhadores que falam mais alto. E que acaba, óbvio, que a gente também tem que reconhecer como que a força que o Exército Industrial de Reserva faz e impulsiona o sobretrabalho desses trabalhadores, né, e os condiciona a condições cada vez mais degradantes, né, de trabalho.
Quando, eu esqueci seu nome, desculpa. Rejane. Eu, particularmente, eu espero a resposta da Virgínia, né, sobre isso. A gente está num cenário muito, muito confuso, né, de censura mediática, como a Virgínia falou. Né, uma coisa que você aponta dessa questão da crise, né, de ser a forma e o caminho para se desconstruir os direitos. A professora Ana Elizabeth Mota, da UFPE, ela sempre trabalhou, desde a década de 90, né, a chamada cultura da crise. Há uma cultura da crise que legitima a desregulamentação, né, que legitima a privatização, né, que legitima, inclusive, o voluntariado, que legitima, inclusive, a desresponsabilização do Estado na prestação dos serviços sociais públicos, transformando em serviços privados, porque são prestados por meio de parcerias público-privadas. Então, assim, eu entendo que já existe, né, um grande consenso nessa cultura da crise. Eu acho que o consenso ele está formado nessa ideia, né, da cultura da crise. Né? Então, temos que pensar... Né? Claro, a gente está num momento de muita coerção, truculência, sim, mas a gente se depara com um consenso já estabelecido que carrega determinantes desde os governos tucano, né? Que são naturalizados. E, justamente, a meu ver... Eu acho que a própria cultura do favor, ela é um determinante muito forte na nossa sociedade, né? Justamente porque a forma de apropriação da coisa pública pelas classes dominantes, ela é de uma forma tão truculenta que faz com que a política pública, né, a luta da classe trabalhadora pela riqueza socialmente produzida, né, por meio da luta pelo fundo público, faça com que ela caracterize, né, a política pública como um favor. E isso é histórico, né, um determinante histórico. Então, como que, em que medida, né, a partir dos anos 90, a gente vai ter o Comunidade Solidária, né, transformações, é claro que com o programa Fome Zero, Bolsa Família, a gente teve aí uma articulação mais precisa da política de assistência social, mas, em contrapartida, a gente vai ter uma assistencialização do sistema da Seguridade Social como um todo, né, a destruição da Seguridade Social, o desmonte dos direitos trabalhistas, sob uma perspectiva da cultura da crise. Né? Então, são essas as minhas percepções, né, que eu espero que a Virgínia fale aí para a gente o que, que a gente tem que pensar, o que, que a gente tem que fazer. Não tanto. Em primeiro, eu tenho uma notícia terrível para dar aqui para vocês. O João Leonardo, não, é muito impactante mesmo. O João Leonardo vai me dizer que, enquanto a gente está aqui nesse debate, em São Paulo, um tribunal anulou o julgamento de Carandiru. Gente, é uma coisa assim, realmente terrível. E isso significa soltura dos assassinos de Carandiru, que é uma truculência daquelas da polícia. Característica das piores formas do que a Marcela estava falando, tá certo? Da pior parte da tradição brasileira que a Marcela estava falando. Eu não vou mencionar as outras questões, vou aceitar a provocação da Marcela para a gente fazer um debate sobre a questão da superexploração, para a gente construir no NIEP um debate sobre isso, porque eu tenho uma posição diferente, e acho que seria bem interessante se a gente voltasse a fazer esses debates com posições diferentes, mas agora não vou pegar, a gente já passou do nosso horário. Olha só, Rejane, lógico, as suas questões são as nossas questões. Então, do que eu estou tentando falar ao longo dessa fala toda e agora para a Rejane?
Um, não é porque o capitalismo brasileiro é atrasado que a gente está tendo golpe. É porque o capitalismo se expandiu no Brasil que a gente está tendo golpe. Eu estou tentando mudar a maneira de olhar para isso, um pouco discutir isso. Não, isso não quer dizer que não haja formas de escravidão nem de superexploração, mas não é só a superexploração e não só a escravidão. As formas de ponta do capitalismo contemporâneo são formas de devastação da jornada de trabalho, do trabalhador. O trabalho com tempo zero é fulcro na Inglaterra, a questão do negociado sobre o legislado foi alvo de um golpe na França agora. É, um golpe. O primeiro-ministro usou a prerrogativa que ele tinha, que não era para usar, o ministro socialista, e empurrou goela abaixo o negociado sobre o legislado, agora na França, nas férias dos trabalhadores, nas férias coletivas. Então, nós estamos diante de uma situação que eu tentei colocar, eu acho que não há, eu não acredito que a gente vá para uma situação de pura coerção ou de pura truculência, ao menos não instantaneamente. Até porque uma parte da forma de extração de valor contemporâneo hoje exige acesso à informação que a ditadura não permitia. Então, a própria ditadura tem de ter uma outra configuração que eu não tenho bem certeza de como que é. Possivelmente é mais na aceleração da devastação de direitos. A estratégia que eu trabalhei exaustivamente no meu livro do Capital e Imperialismo, que eu chamo de um hiperativismo burguês, de aproveitar os processos de luta para criar brecha na classe trabalhadora e desqualificar a classe trabalhadora, os processos de trabalho, etc., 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 me parecem que chegam no seu limite. E não chegam no limite só aqui. É o que eu venho chamando da crise do hegemonismo. Não dá para abrir essa discussão, mas para dizer em duas palavras, a burguesia, a escala de concentração de capital hoje no mundo permitiu às burguesias comprarem todos os partidos e ter um leque de partidos à sua disposição. Essa não é uma compra direta, é a compra variada, tá certo? Esse processo acontece entre 1970 e 2015. Todos os partidos se desfiguraram a tal ponto que sequer se encontra mais, nem na Europa, o reconhecimento entre o elo de classe e a expressão partidária. Isso é uma desqualificação da política, em termos internacionais, brutal. Brutal. A gente está assistindo agora o embate Hillary Clinton e Donald Trump, com uma linda pronúncia inglesa que eu tenho. Que não falo uma vírgula dessa droga, dessa língua. Então, nós estamos assistindo a truculência explícita e a truculência soft de Guantánamo. Nós estamos assistindo o muro pago pelos mexicanos ou os mexicanos que fazem o muro. E isso é apresentado com a maior democracia do mundo. A Piauí teve um artigo para denunciar o Trump de populista, que agora é a última moda. E o que, que dizia esse artigo? O Trump e a classe trabalhadora dos Estados Unidos estão falsificando o que é o fundamento da democracia americana, que é o afastamento da classe trabalhadora da política. Isso é na revista Piauí. E é verdade. A democracia norte-americana é fundada sobre uma separação brutal entre a massa votante e a capacidade dessa massa votante influenciar as escolhas finais relevantes. O que, que vem acontecendo? A capacidade de anular essas massas votantes não está funcionando. Depois da destruição voluntária cotidiana das formas de organização dos trabalhadores. Por isso que eu estou dizendo, é urgente que os trabalhadores se organizem como trabalhadores para enfrentar Estado e capital. A gente está diante de uma situação, eu estou tentando colocar a situação brasileira, que é trágica, a gente já tem a nossa cota histórica peculiar, mas colocar a situação brasileira no mundo. Então, vai ser só coerção, vai ser só consenso? Por enquanto, me parece que voltam outras formas.
outras formas de consenso que não vai ser o hiperativismo burguesante. Mas não se esqueçam que o movimento Todos pela Educação é um movimento burguês que virou política pública. No governo Dilma. E que uma boa parte dessa reforma do ensino médio estava pensada por mercadante. Isto é, uma esquerda para o capital é alguma coisa de gravíssima e leva muito tempo para superar. E leva muita luta para superar. É, nessas condições, qual é a pedagogia? Tudo indica que, nesse momento, a pedagogia é da truculência. Que está tudo um pouco para trás. Mas isso está em crise também no mundo. A truculência está subindo no mundo. Então, a gente ainda não tem muito parâmetro para saber como vai ser. Eu trouxe o exemplo banal do Uber, porque ele é dramático. Ele é o silenciamento da alma da classe, se é que a alma existe em algum lugar. Mas, eu diria, da capacidade de se pensar como classe. Ao mesmo tempo que expande, cria uma espécie de dinâmica capaz de expandir a subordinação do trabalho. O que, é que a gente precisa fazer? Explorar as contradições desse processo. Compreendê-las, mas, para compreendê-las, a gente tem de vê-las como exploração de valor, como extração de valor. Se a gente não enxerga isso, a gente vai ficar, ah, não, coitadinho dos taxistas. Não, não é coitadinho dos taxistas. Está certo? Olha, isso aí é o problema do César Maia. Não é o problema da concorrência entre os trabalhadores que está em jogo nesse caso. É o problema de um processo de extirpação de valores e extração, de extirpação de direitos e de extração de valor em escala internacional. Não é um negocinho pequeno. Bom, então a gente não tem muita saída. Mas o último ponto, o último, eu venho, você pergunta, deslocamento na burguesia brasileira. Eu acho que qualquer interpretação simplista do processo que nós estamos vivendo é uma interpretação fadada a levar a gente para maus lugares. Nós temos, então, nós temos várias que estão se colocando assim, só um elemento explicador. Ah, está tudo vendido para os Estados Unidos deram o golpe. É de uma simplificação horrorosa esquecer que a burguesia brasileira não é pequenininha, ela tem papel e, usando o próprio Florestan, não é débil, é truculenta, não é débil, não é fraquinha. E pior, ao longo dos governos FHC, Lula e Dilma, se fortaleceu e não se enfraqueceu. Dois, tem disputas interburguesas? Tem. Quais são? A gente precisa trabalhar. Isso está envolto em sete véus. A gente consegue achar um pedacinho aqui, um pedacinho ali, não está claro. Os subservientes de plantão, o governo que está aí, é um governo que todos sabem que é podre e não foi um governo escolhido pela grande burguesia. Foi o que estava à mão e disponível. É tipo avalanche. Começou? Vai. Depois que começa, não tem como segurar. E eles estão metendo a mão mesmo, todos. Essa coisa não se sustenta e todo mundo sabe. O risco é uma piora coercitiva. Porque é uma grande aventura. Anular o julgamento de Carandiru, isso é uma vergonha internacional. Não é uma vergonhinha pequena para cá. Quer dizer, essa burguesia não atua só com os seus escravos para dentro, não. Ela também atualiza recursos de fora e ela também explora lá fora. Não é, nós não somos a 50ª país capitalista, não. Nós estamos entre os 10 primeiros, isso é uma vergonha. Gente, a contradição que esta catástrofe precisa ser brasileira, precisa ser entendida não só como algo para trás, mas como algo que atualiza para frente o pior do capital, pondo à disposição do capital o pior que ele pode atualizar. O próprio Florestan já dizia que a burguesia brasileira é mais imperialista que os imperialistas. O cara defende o imperialismo in totum. Florestan escreveu esse grande texto no final da década de 70, embaixo da ditadura. Nós estamos em 2016 e nós temos a tarefa de enfrentar o que é a sociedade brasileira hoje. E eu acho que essa é a nossa tarefa
para frente e não a solução para trás. Gente, acho que a gente já passou do tempo, já estamos abusando aqui do uso do auditório. Queria agradecer a todos, agradecer a Marcela pela linda palestra, a Bianca pela centralização da mesa, que eu já centralizei, e acabar que eu estou precisando fumar um cigarro.